Você já conhece o Hipermercado Shibata? Além da qualidade oferecida pela rede, a unidade em Ferraz de Vasconcelos conta com 3.800 metros de área de venda, com 30 pontos de check-out para atendimento. E agora, também tem Daiso Japan. Daiso Japan, presente no Brasil desde 2012, é uma rede de lojas japonesa de variedades em utilidades domésticas, brinquedos, decorações, presentes, jardinagem e utensílios para a cozinha. A loja fica em um espaço exclusivo, com preços e novidades, que vale muito a pena aproveitar. Além disso, o Shibata oferece 18 lojas de conveniência com diversos tipos de serviços. 3 pontos de caixa eletrônico 24 horas e uma casa lotérica. Quem vem fazer compras de carro não precisa se preocupar. O Shibata possui cerca de 270 vagas de estacionamento com câmeras de segurança em toda a extensão do local. O acesso à loja é facilitado por rampas e um elevador, visando garantir o conforto dos nossos clientes. Este amplo espaço funciona de segunda a sábado, das 8 às 22 horas, e aos domingos e feriados, até às 20 horas. Shibata Hipermercado Ferraz, na Rua Gilda, 153, Vila do Americano, Ferraz de Vasconcelos. Shibata, de família para família. Nascido e criado em Suzano, tenho 53 anos. Quem iniciou o escritório foi minha mãe, né? Foi acho que a primeira advogada mulher aqui na cidade de Suzano.
aí assumi o gosto do direito. Bom, esse movimento de relacionamento com o Sicredi foi logo quando a agência abriu aqui na cidade de Suzano. A operação com a Sicredi transformou bastante em a parte financeira, em termos de custos, porque as linhas de crédito são bem mais interessantes e mais atrativas e competitivas do que os bancos de varejo normal. Além de ser uma instituição financeira, ela faz um papel social também muito forte, por trazer recursos e deixar os recursos na cidade. O que eu mais gosto na Sicredi é o atendimento, você realmente é tratado como um rei lá dentro. Sou, acho que, o maior indicador de clientes do Sicredi aqui de Suzano. Bom dia! Bom dia, povo! Sejam todos bem-vindos para mais um programa Bom Dia Cenário. Que alegria neste dia feriado, solenidade de Corpus Christi. Que alegria a gente começar um programa para você que está em casa, que não foi trabalhar hoje, que não está estudando, que está morrendo de frio igual eu que sou pernambucano, ou que está trabalhando, mas acompanhando o programa Bom Dia Cenário. É isso aí, bom dia para você que está chegando agora, para você que está deitado na cama, que vai dormir um pouquinho mais hoje, vai ficar um pouco mais deitado, que nem meu filho Lucas ficou. Olha, bastidores é tudo aqui, né? Chegou atrasado, coração batendo no coração, o pop do Jair, pressão hoje tá boa, né, meu filho? Tá boa. Que já testar o ânimo do papai logo cedo, né? Isso geralmente quem faz sou eu. Bom dia para você que tá chegando. Vai compartilhando. Hoje o programa está imperdível. O tema hoje é muito delicado, mas pertinente. Nós estamos com ela hoje, a Gi Torre, escritora aqui de Ferraz de Vasconcelos. Nós já ganhamos nosso livro, né, Gi? Olha, vamos nosso livro tá aqui, o Lucas vai mostrar. Intitulado Pedofilia, Eu Já Chorei. Uma pernambucana que veio muito cedo para Ferraz de Vasconcelos, sofreu abuso sexual quando criança, e veio contar, através desse livro, a história. E nós vamos abordar muito sobre esse assunto de pedofilia e abuso também contra mulheres. Dois temas que nós vamos discorrer hoje no programa Bom Dia Cenário. Então vai marcando as pessoas. De verdade, gente, o tema hoje é muito pertinente. A Gi já está aqui, daqui a pouquinho a gente vai conversar com ela. Nós vamos participar também do lançamento desse livro, né? Não fez nem a dedicatória ainda, porque nós vamos, né, no lançamento. Lá pessoalmente. Pessoalmente lá. Daqui a pouquinho a gente vai falar um pouco mais sobre o livro. O programa de hoje é um programa de utilidade pública. Nesta semana, o Jairzinho Ambrosio, jornalista Jairzinho, ele fez uma live que está batendo já passou da casa dos 100 mil visualizações, que foi sobre um abuso contra mulheres em um estacionamento de um supermercado aqui na cidade. Foi todo voltado para utilidade pública, um alerta para as mulheres. Hoje, este alerta do programa de hoje vai para as crianças, adolescentes, que ainda tem medo, não tem voz, não tem vez, às vezes passam por situações de constrangimento e abuso e não sabem a recorrer, tem medo, tem vergonha, tem medo de contar aos seus tutores, ou seja, aos seus responsáveis, e eles não acreditarem, de apanhar, enfim. É um tema, eu conversava nos bastidores aqui, que não é explorado na igreja, na escola, entre as famílias, na rua, nas casas, e hoje nós temos a oportunidade da escritora Gi Torres, através do seu testemunho de vida, tratar sobre isso. É muito importante você ir compartilhando, marcando os seus amigos. Eu já quero aproveitar, antes de pedir para você compartilhar novamente, já subi a enquete de hoje que tem a ver com o tema. Nós sabemos que nem todos os casos são por conta da falta de conversação com os pais e os filhos sobre esse tema de sexualidade. Mas existem números que apontam que também isso entra na estatística quando acontece essa questão, principalmente de pedofilia, porque o pedófilo não tem cara de pedófilo, não tem gênero, não tem nada disso. Então, às vezes, uma conversa com os filhos, ele ajuda muito para a própria criança identificar um pedófilo. Vamos, a conversa de hoje, a enquete de hoje, é dessa maneira. O Lucas já subiu a enquete, eu quero que você vote com toda a sinceridade. Você conversa com seu filho, adolescente ou jovem, sobre sexualidade? Você conversa com ele?
tem esse costume de sentar com seu filho, conversar com ele sobre sexualidade? Número 1, sim, me preocupo bastante com essas questões. Converso. Número 2, não. Ponto. Eles aprendem tudo sozinho. Então, a gente quer saber de você se você conversa com seu filho adolescente, com seu filho jovem, sobre sexualidade. No meio do programa, nós temos aí a parcial e no final, resultado final, Júnior. É isso aí, participa. Hoje é quinta-feira e na semana passada a gente lançou um quadro aqui, nós vamos montar ainda direitinho, né? Tá em avaliação. Pergunta de quinta. Todo mundo sabe que Jairzinho, eu não vou dizer quantos anos, mas há décadas, trabalha na música, hoje é um jornalista consagrado aqui na cidade de Ferraz, no Alto Tietê. Mas se você é das antigas, você lembra Jairzinho Ambrósio cantando e tocando, se apresentando em programas a nível nacional, diga-se de passagem, fazendo festa aqui como uma que eu vi da Festa da Uva, com a multidão gritando e cantando a música dele. Pois bem, hoje, Jairzinho, o sonho da música permanece vivo no coração de muitos jovens que querem se lançar. Na semana passada, a gente trouxe um jovem MC que já disse que vai fazer outra coisa da vida, porque não rolou. Verdade, né? E a gente queria aquela sinceridade, né, Jair sincero, para dizer, hoje tem um casal, né, você vai ver a suavidade da música, a letra, enfim. Eles vão cantar aqui um minutinho, é o vídeo igual o da semana passada. E aí, ao final, você diz se esse casal bomba ou eles bamba. Quem sabe não são os futuros, né, da MPB, da música popular brasileira. Eu vou falar vídeo, a verdade. É, não, fica à vontade. O vídeo tá pronto, o áudio tá pronto aqui pra gente. Você de casa também pode comentar. Pergunta de quinta pra Jairzinho Ambrósio. Taca-lhe o pau, menino. Parafuso a Carol. Ficou um tempo cantando separado. Vão cantar a música junto de novo. O nome da música é Festa de Aniversário. É assim mesmo. O funk vai e vem. Então, música nova do Parafuso da Carol, lançando aqui de primeira mão, ao vivo. Eu sou o Parafuso e sou um cara muito enrolado. E resolvi fazer uma festa de aniversário. E nesse dia foi assim, tava chovendo e não estragou o meu aniversário. Aí eu cheguei e acabei com tudo. Mete o pé, garoto, eu sou a mulher do Parafuso. Sou Carol de Niterói e vim mandar meu papo. Vamos embora agora, senão eu desculacho. Passa na minha frente agora. Ih, deu ruim, deu ruim, deu ruim, deu ruim. Ih, deu ruim, ih, deu ruim. Então, só... MC Parafuso e MC Carol de Niterói, eu queria que você avaliasse a suavidade da voz dela e também a performance dos dois. Bomba ou bamba? Ó, eu vou ser bem sincero, bomba. Bomba, né? Bomba. Sabe por que bomba? Porque primeiro que são afinados. Sim. Tem estilo, mesmo que é um estilo pesado. Próprio, diga-se de estilo passagem. Próprio, né? Tirando a questão da letra, eu gostei do estilo e da tonalidade e da batida. São bem afinados, bomba. Então, MC Alfinete e MC Carol de Niterói, bomba nesse programa, parabéns. Tá vendo aí, olha? Jairzinho Ambrósio também é cultura, é, viu? É, isso aí. Bora dar... a gente já deu um bom dia. Daqui a pouquinho a gente vai dar os bons dias, mas eu quero já pedir, então, pra você compartilhar. Você vem aqui, ó, compartilhar, escrever publicação, a rocha no publicar. O pessoal tá começando a entrar agora. Lucas, quantos compartilhamentos? Nós estamos no total com 21. 21, tá muito pouco, vai subir a 200, 300. Ontem nós passamos de 200 compartilhamentos, muito importante, mais de quase 1.500 visualizações, mais de 3 mil alcançados. Hoje não será diferente com a entrevista da Gi Torres, escritora ferrazense, que trouxe já esse livro pra gente. Nós vamos falar sobre pedofilia, Eu Já Chorei, muito importante. Hoje a enquete tem a ver com o tema. É, vai participando da enquete, que é o seguinte, a enquete de hoje. Você conversa com seu filho adolescente ou jovem sobre sexualidade? Se eles já cresceram, você conversou? Né? Não tem problema. Vamos supor que eles já são adultos hoje. Mas quando eles eram adolescentes, jovens, você conversava sobre sexualidade? Número 1, sim, me preocupo bastante com essa questão. Número 2, não, eles aprendem tudo sozinho. 1 e 2, vai votando no meio do programa, tem parcial.
no final do programa, resultado final, Júnior. Começa a dar seu bom dia agora. Se você quiser comentar sobre a enquete é secreta. A gente não tem acesso à sua votação. Mas se você quiser comentar aqui sobre a enquete, aproveita, já faça seus comentários que a gente lê, dá seu bom dia que a gente começa a partir de agora. Desejar bom dia a todos, né? A gente vai lendo. Já foi para 45 compartilhamentos, é só esse homem pedir que o bicho estoura. Com fé em Deus. Bora lá, vamos começar? Ó, Valdete Nascimento tá aqui, bom dia, vai compartilhando. Tia Sônia tá lá e tá aqui. Oi, tia Sônia! Oi, tio Sérgio! Luiz Felipe, Paulo Sérgio. É, Mali da Silva tá chegando agora. Cadê o alemão, Mali? Tá assistindo aí também? A Gi Torres tá lá e tá aqui também. Vai compartilhando. Vaneide Santos, Gilma Lúcia, quem mais, Júnior? Sônia Silva, Paulo Henrique desejando bom dia. Gilma Lúcia, oi Gilma, um forte abraço. Sucesso aí, vai dar tudo certo aí no hospital, viu? Cida Costa, sempre nos levantando a moral, dizendo bom dia, meninos e equipe, Deus abençoe vocês. Bom dia. Botar até um coração, quando ela chama a gente de menina, a gente sente mais novo. Verdade. Hoje aí foi botado na berlinda aqui, perguntaram a idade de Jair. Jair, deu uma enrolada. Mas falei. Deu uma enrolada, né? É, preto quando pinta tem 130. É verdade, mas ele sempre pode usar a carranca, com todo respeito, de Obaminha. É só dizer, eu sou irmão de Obaminha. Aí diz, ainda tem uns 30 e poucos. É verdade. Fernanda Lima, desejando bom dia. Gilma tá aqui. Ailton P. da Costa, bom dia, meus amigos. Júnior dos Anjos, Jairzinho Ambrose, toda a equipe da TV Cenário. Quem mais, Jair? Janaína Moreno tá chegando agora. Bom dia. Carlinhos Neno tá aí também assistindo. Vai compartilhando. Eu vou falando os nomes. E você não esquece de compartilhar. O Alemão tá aqui sim, viu? O Alemão Churrasqueiro tá aqui. Já compartilhou, Alemão? Compartilha aí. É, Ronaldo Dias Camargo também tá aí. Bom dia. Ó, desejando bom dia pra gente. Obrigado. Quem mais tá aí? Rafaela Teixeira Alves, Rodrigo Azevedo, Dona Adelaide do São João, aqui de Ferraz, estão assistindo a gente. Muito obrigado pela audiência. Vera Torres, tá botando sentido. Lília Cristina Brito dizendo bom dia, meus galãs. Bom dia. Lindos. Aí sim, hein? Ave Maria. Isso aqui é pra nós emendar o feriado hoje, já? Já compensou eu ter acordado pra vir trabalhar no feriado. Com certeza, com certeza. Aqui, olha, você drome, a gente acorda só pra trazer a notícia pra você. Verdade. Inclusive, eu quero dizer a Gi Torres que não se assuste com tudo que aconteceu até chegar a entrevista dela, que eu sou assim mesmo. Eu sou pernambucana, ela também é pernambucana, verdade. Então ela compreende, viu? Hoje tá cheio de pernambucana aqui, hoje eu tô me sentindo em casa. Em casa, né? Tô no meu estado aqui, né? Tô recebendo tia Sônia, Davan, que tá aqui firme e forte, Maria Sônia Alexandre, Gi Torres também é pernambucana, e tem um caba trabalhador que tá assistindo a gente, é o Nicolas Davi, secretário. Ô, secretário, Nicolas. Bom dia, tudo bem? Caba trabalhador, né? Pensa num caba que tá fazendo um trabalho, Nicolas tá marcando o nome realmente na história de Ferraz de Vasconcelos, tá trabalhando de caba rabo nos quatro cantos da cidade. Parabéns, na verdade, o Nicolas sempre foi muito trabalhador. Sempre foi. Meu irmão destaca isso nele, fala, o Nicolas sempre foi muito trabalhador e tá no lugar certo. Parabéns, viu, Nicolas? Sempre foi trabalhador. Parabéns. Olha, quando o caba trabalha... A gente fala. A gente fala e parabeniza. Quando o caba não trabalha com aquele povo, é que você fica fazendo tumulto, né? E folia. É. Por aí afora, aí a gente não dá atenção, não. Tem gente que só gosta de ficar no Facebook, né? Fazendo factóide. Agora tem outros que gostam de botar a mão na massa e isso, trabalhar. Quem, né? quer trabalhar, ó. Mete a mão na massa. A galera de fake news... É. Que fica aí. Ainda pode falar essa palavra. Nicolas é trabalhador. Graças a Deus. Fátima Ferreira e Chico Raimundo. Lá de Petrolina, Pernambuco. Saudade dos meus pais. Falei com eles ontem. Eles até mandaram um abraço pra tia Sônia, pra tia Sérgio. Perguntaram como é que eles estavam. Tão bem. Tá tudo em paz. Tia Sônia tá aqui, mãe, hoje no bastidor. Depois eu mando um retrato pra senhora ver. Vamos falar dela, senão ela vai puxar na sua orelha aqui. A dama desse programa. Rosani Castilho. Bom dia, Rosani. Compartilha. Seja aí, viu? Bem-vinda. Vera Torres também tá assistindo a gente. Carlos Alberto Momósio Caco. Ô, Caco, bom dia. Regilma Dei Rei Oliveira e Fernanda Lima. Ó, que legal, Lucas, Jair. Aumentou aí o compartilhamento? Dá uma olhadinha, ver se aumentou. No total com 48. 48. Deixa eu pedir novamente, tá bom, pessoal? Tá pouco ainda, mas é normal. Tem muita gente que tá dormindo. Você tá marcando as pessoas, elas vão acordando aos poucos. Então marque, amanhã é sexta-feira, amanhã tem programa novamente. Amanhã é um programa musical. Depois a gente vai divulgar pra vocês aí quem vem amanhã. E tem sorteio amanhã, dia de sexta. Então tem que participar compartilhando em modo público, né? Dica-se de passagem. Marque no mínimo 3 pessoas aí. Pode marcar 300 se você quiser, mas de 3 em 3.
e curta a nossa página para você concorrer toda semana a prêmios. Aproveita que você está aí, vem aqui no gráfico, curta, clique no gráfico e participa da enquete de hoje. Você conversa com seu filho, adolescente, jovem, sobre sexualidade? Número 1, sim, acho importante. Número 2, não, eles aprendem sozinho. Vai votando, no meio do programa tem parcial e no final, resultado final. É isso aí, Maria Rosa tá desejando um bom dia a todos. Regilma Del Rey Oliveira tá aqui firme e forte. Deixa eu ver quem tá chegando aqui. Vera Torres, Gielma Guerreira, daqui a pouco entrevista com ela. A escritora Gi Torres já está aqui, ela vai falar, lançou este livro recentemente, Pedofilia, Eu Já Chorei. Vai falar de alguns locais que vai lançar e até fora do país, viu? Legal. Se Deus quiser. E é um tema muito pertinente. Tratar sobre uma questão tão delicada nos dias de hoje é de suma importância. Por isso esse programa de hoje vai ser de utilidade pública. Então vai compartilhando. Nalva Alexandre, Vital também está assistindo. Rian Alexandre, obrigado pela audiência. Mira Camargo, Kelly Augusto e Sônia Brito da Cidade Queima colocou assim... Bom dia, meninos! Bom dia. Esse menino, Sônia, nos ajuda tanto, obrigado, viu? Obrigado. Thaís Félix Santos está botando sentido aqui, Jair. É, bom dia, queridos amigos, Júnior dos Anjos, Jairzinho Ambrose e Lucas de França. O lugar deu bom dia pro povo hoje, Lucas? Bom dia, gente! Ótimo feriado a todos! Muito é bem, na Ibaça. A Kelly Augusto tá roxando aqui, marcando um monte de gente. Marca mesmo, viu? A cada 3 pessoas que você marca e compartilhando esse programa em modo público, amanhã você participa dos sorteios comigo a partir do meio-dia. Eu marquei muitos amigos meus, professoras e professores. Então tá aqui a Mônica Estavarengo. Um abraço, Mônica Estavarengo! Saudade da senhora, grande professora do Lândia, viu? Da Escola São João. Eu marquei a professora Cody também. Eu marquei a professora Rose Fitness. Vou marcar um amigo meu aqui, que é professor e diretor, o Tobias. Vamos arrochando aí. Pessoal, marca o povo aí também. Vamos lá, Júnior. Pessoal, vamos lá. Daqui a pouquinho a gente vai dar mais bom dia pra vocês. Mas vamos pro programa aqui. Que dia que é hoje, Júnior? Hoje, 3 de junho, é solenidade de Corpus Christi. Né? Essa solenidade é muito importante para a Igreja Católica. É o próprio corpo de Cristo, né, presente e servindo de alimento para a sua igreja. Como diz em 1 João 1,14, o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Então é uma festa muito importante, é uma solenidade, existem as festas grandes na Igreja Católica e as solenidades. Hoje é uma solenidade muito importante para a Igreja Católica Apostólica Romana. É isso mesmo. Vamos aos destaques? A Rocha, Jair! Entrevista com ela, né? Vai tratar do tema pedofilia, que acaba de lançar um livro também, Pedofilia, Eu Já Chorei. Gi Torres já está presente aqui. Tem enquete rolando, vai participando. Se você já conversa com seu filho adolescente, com seu filho jovem, sobre o tema da sexualidade. Número 1, sim. Você se preocupa bastante com esse tema. Número 2, não. Ele aprende tudo sozinho, tá bom? No Bom Dia Ferraz, com mais de 175 mil pessoas alcançadas e praticamente 100 mil visualizações, reportagem da TV Cenário alerta sobre os índices altos da violência contra a mulher no país. Nós vamos tratar sobre este assunto de utilidade pública. Prefeitura de Ferraz realiza teste de Covid em moradores de bairros com maior índice de casos. Nós vamos tratar sobre este assunto. O que aconteceu na região, Júlio? Jair, você já... Eu sei que eu não posso conversar muito hoje, que não é sexta-feira, mas você já realizou algum sonho? Bastante. É bom quando a gente realiza um sonho, sim, né? Eu quero contar a história de um morador de Mogi das Cruzes que realizou o grande sonho de sua vida, em ser preso, né? Pediu, insistiu, lutou, batalhou e conseguiu ser preso, tá feliz da vida, rindo à toa. Diz que ia descolar um celular hoje só pra assistir a gente falando dele lá na cadeia. Então eu vou falar sobre esse caso inusitado aqui de Mogi das Cruzes. O prefeito de Suzano, Rodrigo Achiuchi, faz um alerta para a vacinação contra a Covid-19 e a campanha de câncer bucal. Vou falar sobre isso daqui a pouco. E PM prende suspeitos por tráfico de drogas em Suzano. Os caras estavam lá... Como é? Eu parado no bailão. A PM chegou, a casa caiu. Vou falar. Nas notícias gerais, eu vou trazer um caso que nos deixa em alerta. A cepa indiana, né, que a gente está com medo que ela comece a circular no Brasil, foi confirmada em uma idosa de 71 anos no Paraná.
Ainda não tem informações preliminares, mas tudo indica que essa idosa não saiu do país, nenhum familiar dela saiu do país. O pior, na casa dela todo mundo pegou coronavírus, filho dela morreu, o teste dela foi o primeiro a ficar pronto e confirmou que é cepa indiana. Tem uma pessoa que está isolada no Rio de Janeiro, mas essa veio da Índia, né? Tem um navio isolado no Maranhão, mas ele está a 50 quilômetros da costa. Então a cepa indiana foi confirmada. Mas essa agora é dentro do Brasil. E isso pode ser um indício que ela já está rodando e fazendo a festa. Fora isso, vou falar do vacinômetro. O vacinômetro e também sobre os casos do coronavírus no Brasil, no mundo e no estado de São Paulo. Vamos lá então. Lucas, quantos compartilhamentos nós temos? Nós vamos conversar agora já com ela. Estamos com 52. 52? Pessoal, não esquece, compartilha em modo público, é importante você participar. Manda nos grupos também, copia o link dessa transmissão, dessa live. Coloca nos grupos aí, tem vários grupos fora da cidade também, é muito importante essa interação. Vamos lá, solta a vinheta do Bom Dia Ferraz! Estamos com ela, ferrazense, mas ela nasceu no Pernambuco, Neo Júnior. Isto. Está aqui hoje pela primeira vez na TV Cenária. Gi, muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Antes de mais nada, antes de falar do livro, manda um bom dia para quem está assistindo. À vontade. Bom dia, gente. Obrigado pela oportunidade de estar aqui. Espero que vocês tenham um dia maravilhoso, um dia de feriado, né? E vamos falar um pouquinho sobre um tema bem importante. É isso mesmo. Pedindo para você, se você tiver alguma questão para perguntar para a Gi, pode mandar pelo... os comentários, o Júnior já está aqui, aposto, vai no final da entrevista, ele vai retratar, vai perguntar para a Gi sobre alguma coisa que te interessa saber. E aproveita, pessoal, você que está aí assistindo o Bom Dia Cenário, participa da enquete, a enquete é importante, daqui a pouquinho a gente vai dar uma parcial. Como eu disse, para quem não conhece a Gi, conta um pouquinho desse início da história, antes de entrar no tema, né, infelizmente, da pedofilia. Tá, eu vim de Pernambuco, eu tinha um ano de idade, morei aqui em Ferraz durante uma boa parte da minha vida. Com 12 anos eu sofri abuso sexual dentro de casa. Tive uma primeira tentativa de fuga, onde não deu muito certo, aí eu apanhei bastante. Só que na segunda vez eu consegui e tive assim um momento de muita força, mesmo sendo uma criança. E consegui chegar ao ponto de denunciar o meu abusador. E foi uma confusão, porque o abusador era o meu pai. Foi dentro de casa. Dentro da sua casa, né? Dentro de casa. Para as pessoas entenderem, você veio de Pernambuco, você tinha um ano de idade. Você veio com sua família toda de lá para cá, foi isso? Sim. Quantos anos você tinha na época que você começou a ser abusada pelo, como você disse, seu próprio pai? 12 anos. 12 anos de idade. 12 anos. E aí, nesse primeiro momento, você tentou fugir. A nossa infância foi muito complicada, porque não foi só esse tipo de abuso que nós sofríamos. Certo. A gente apanhava muito, muito, muito mesmo, a ponto de desmaiar, de não ter uma parte do corpo que não tivesse marca de mangueira, de fio, de tudo. Então, tinha muito medo. Quando aconteceu, eu ainda fiquei meio que no cárcere, né, em casa, com medo de falar, com medo de procurar ajuda, tanto porque naquela época não tinha informação, né, não tinha um celular, não tinha internet, não é como é hoje. Só que depois de um tempo de estar sofrendo abuso dentro de casa, aí eu tentei fugir, só que eu não consegui. E ele me pegou no meio do caminho e aí eu quase morri. Você quase morreu. Isso com 12 anos de idade, praticamente. Com 12. Mas até então eu não falei porque eu estava fugindo. Vocês são em quantos irmãos? Sete. Homem e mulher? Sete. Quantas mulheres e quantos? Quatro mulheres e três homens. Você era mais velha, mais nova? Eu sou depois da mais velha. Depois da mais velha. Depois da mais velha. Desculpa, Jair. Eu só queria lhe fazer uma pergunta. Com 12 anos, Jair, adolescente, também é uma criança naquela transição. Isso. Quando foi o momento que você
Logo no momento de um toque diferente, um olhar, uma fala, você já percebeu que aquilo era um abuso ou ainda não tinha essa consciência por conta da pouca idade? Então, a primeira vez que ele fez, né, o abuso, eu já entendi que aquilo não era normal dentro de casa. Mas o medo de tanto que a gente apanhava, de tanto que sofria, não me deixou ter reação. Eu chorei, né? Eu saí de casa para ir para a escola, não consegui chegar na escola, eu parei no meio da rua. E teve um episódio, antes, justificando, né, o medo que a gente sentia, que uma vez ele nos trancou dentro de casa, a família inteira, e ligou o gás para matar todo mundo. Nossa, meu Deus. Isso, mais pra frente, a gente descobriu, né? Eu descobri que foi porque a minha irmã mais velha tinha falado que ia contar tudo o que ele fazia com ela. Porque quando chegou em mim, a minha irmã mais velha já tinha sido vítima. Então ele já tinha feito isso com a sua irmã mais velha, depois passou pra você? Sim. Te desculpa, ele é seu pai biológico? É, até que prove o contrário, é. Essas agressões aconteceram aqui na cidade de Ferraz de Vasconcelos? Aqui em Ferraz. Ferraz de Vasconcelos. Ele foi preso aqui, o processo foi aqui, foi tudo... Tudo aqui em Ferraz. Tudo aqui. Aí você disse que você tentou fugir a primeira vez, ele pegou você bateu, depois você conseguiu, de fato... Sim. Conta essa simples. Eu consegui porque, assim, eu consegui um emprego. Eu trabalhava, eu era novinha, mas eu sempre trabalhei, né, para ajudar em casa. E nesse meio tempo eu fui juntando um troquinho, fiz uma mochilinha e calculei o horário que eu conseguiria fugir de casa. E nessa fuga eu parei no Jabaquara, do Jabaquara eu peguei um ônibus, fui parar na Baixada. E fiquei 18 dias fugida até que me procuraram aqui agora, lembra? Aqui agora. Aqui agora. Te procuraram então? Me procuraram, então assim, acabaram me reconhecendo na onde eu estava. E pessoas que estavam me ajudando tiveram que, né, acabar procurando os meus pais para que não tivesse algum problema para eles. Nesse, né, quando eu voltei para casa, eu não tive coragem ainda de falar para minha mãe naquele momento, porque eu me tranquei. Certo. Eu fiquei calada dentro de casa, mas atenta, porque eu não sei, assim, eu acho que é uma velha num corpo novo. Eu fiquei muito atenta e preocupada com o que poderia acontecer com as minhas irmãs. Então, em casa, eu protegia elas, acabei protegendo. Nesse tempo que eu voltei, aí ele não tentou até o meu aniversário. Até o seu aniversário. Quando chegou no meu aniversário, eu não lembro qual foi o motivo que a gente mudou de um cômodo para o outro. Eu acho que estava chovendo, molhando no quarto que a gente estava. E na cama deles, assim, o nosso colchão estava no chão. E eu estava deitada, assim, no colchão com a minha irmãzinha. E isso foi no meu aniversário. E assim, ele baixou a mão e foi me tocar de novo. Então eu peguei a minha irmã e passei pro lado de baixo do colchão. E com isso passaram-se alguns dias e uma tia minha me procurou na escola, uma tia por parte da minha mãe. Ela me procurou na escola e falou, já foi chorando. Eu cheguei assim na sala da diretora, primeiro a moça foi me buscar na sala, traz sua mochila. Aí na sala da diretora, a diretora chorando, a minha tia chorando, e eu olhei assim, o que que tá acontecendo, né? Aí minha tia falou assim, eu já sei de tudo que tá acontecendo, você vai vir comigo. Meu Deus. E quando elas me tiraram da escola, me levaram pra cidade vizinha, Poá, porque meu tio morava em Poá. E elas tinham uma fita gravada da minha irmã dando um depoimento do que tinha acontecido com ela, mas a minha irmã falou que não tinha coragem de denunciar, que jamais falaria o que aconteceu, que não teria coragem de procurar as autoridades. E os meus tios vieram e me perguntaram, foi por isso que você fugiu de casa? Aí eu comecei a chorar e contei, né? Porque ali, naquele momento, eu era uma criança que estava pedindo socorro. E alguém ouviu a minha voz. E então teve um erro nesse dia, teve um erro muito grande. Porque assim, eles ouviram tudo e falaram assim, você vai para casa que a gente vai conversar, não conta nada para ninguém.
você vai para casa, que a gente vai procurar os outros tios, né, que estavam em São Paulo, para a gente tomar providência. Nisso, eu não sei como ele soube que eu estava na casa dos meus tios. Quando eu cheguei em casa, ele já estava vindo no portão, porque eu cheguei atrasada, né, passei do horário da escola. Cheguei, ele já estava com a mangueira, ele me pegou pelos braços, me levou para o quarto e eu apanhei até desmaiar. No outro dia, que assim, graças a Deus eu trabalhava e ninguém nunca me impediu de trabalhar, mesmo ele tendo me dado uma surra, eu acordei e fui para a padaria. Eu trabalhava na padaria em Poá, bem ali de frente à estação de trem, né? Eu trabalhava numa padaria. E eu tava trabalhando assim com blusa de manga comprida, gola, porque assim tinha pego assim a parte, o corpo. E quando foi por volta de... eu saía do serviço uma hora, por volta de 11 horas a minha tia chegou, falou assim: eu já sei o que aconteceu, você não volta pra casa. Eu falei: tia, eu vou terminar o horário aqui do meu serviço e vou com a senhora, porque eu era responsável, né? E... Eu devia ter saído na hora que a minha tia chegou lá. Certeza. Aí minha tia falou: eu vou na farmácia, vou comprar umas coisas pra você e já volto. Nesse meio tempo, ele chegou no meu serviço. Aí, ainda super, sabe assim, dissimulado. É como você falou, o pedófilo, ele não tem cara de pedófilo. Ele não age como um pedófilo. Verdade. Ele chegou pro meu patrão e falou assim: ah, a minha filha é tão trabalhadeira, ela trabalha, vai daqui pra escola ainda, é um orgulho. E eu assim, sabe? E eu já tava tremendo, porque assim, ele me deu aquela surra. Ele foi me buscar pra ir a pé de Poá pra Ferraz, a gente subindo ali pelo Caíque, podia me matar, me jogar em qualquer lugar ali, verdade, né? Eu só tinha esse tipo de medo. E nesse momento que a minha tia chegou, eu tava saindo com ele, ele me levando ali, seguindo a rua da estação, minha tia começou a gritar na praça, pedindo socorro. Só que ninguém se mete. Isso é o extremo, é um absurdo. Ninguém se mete, ninguém ajuda. Hoje até que é mais, até que é, né? Mais, mas nessa época não. Então ele falou assim pra ela, pra mim: manda ela calar a boca, senão eu vou matar ela aqui agora. Ele falou assim. E eu assim, desesperada, eu olhava tremendo, falava: tia, pelo amor de Deus, tia, vai pra casa, depois a gente conversa, né? Vai pra casa. Com medo que ele fizesse, porque ele mataria ela, minha ali, já era, acabou. Poderia ir pra casa, matar minha mãe, matar todo mundo e... porque era o que eu via, era o que eu estava acostumada a ver, né? As agressões. Então, para mim, ele faria isso muito fácil. Porque o medo, assim, eu não via ele como pai, eu já via ele como um gigante, um monstro que, sabe? E nesse momento, aí eu fui seguindo com ele, ela ficou gritando na praça. Depois eu soube que ela arrancou a camiseta no meio da rua, colocou os peitos para fora, aí a polícia apareceu. Aí nessa hora, a polícia apareceu. E no meio do caminho, duas viaturas nos abordaram, aí mandou ele se distanciar de mim. Foi quando houve a denúncia, e aí quando ele foi parar na delegacia. Ele foi preso, foi condenado. Ficou quantos anos preso? 8 meses. 8 meses? Eu não entendo a justiça. 8 meses. Eu não entendo a justiça. Ele foi enquadrado em atentado violento ao pudor, porque na época não existia, não tinha... Não tinha a lei. Verdade. Para você que está assistindo agora, é um tema bastante delicado, mas precisa ser abordado. Sim. A ciência, né, ela trata esse problema de pedofilia como um problema psiquiátrico. E fala também que os pedófilos são aquelas pessoas que sentem atração sexual por jovens e crianças. Porém, a ciência diz que nem todo pedófilo é criminoso. O que isso quer dizer? Às vezes a pessoa tem esse transtorno, né, por sentir atração por crianças e jovens, mas não comete nenhum crime durante a sua vida inteira. Ele não propaga imagem, não abusa de crianças, mas ele tem um transtorno. É muito difícil um pedófilo se autodiagnosticar com esse problema e procurar um médico, porque ele se sente também com bastante preconceito contra si. E nesse caso, com esse preconceito, em muitos casos acontece isso. Também, eu tenho algumas imagens, né, Lu, que eu te mandei sobre esse tema. Mandei pra você ou não?
também é bem muito importante ressaltar o que acontece, como conhecer um pedófilo. Não há nenhuma característica. O pedófilo, ele não tem cara de pedófilo. Ele não tem classe social, não tem cor, não tem gênero, não tem esporte que ele mais gosta. Não dá para você identificar um pedófilo sobre esse sistema. Então, como que você faz? A estatística mostra que grande parte das pessoas, das crianças que são abusadas, apenas 10% das crianças abusadas são de estranhos. Olha só. Nossa. Apenas 10% são de pessoas que nunca viu. 10%. 30% são de parentes. 30% das crianças e jovens, adolescentes que são abusadas, são de parentes, pessoas próximas. E 60 pessoas são de pessoas próximas. Então fica assim, 10% de estranhos, 30% de parentes e 60% de pessoas próximas. Na escola, né, amigos, na rua. Então, tem que tomar muito cuidado com essas características. Por isso que a gente vai dar uma parcial agora da enquete, para saber se você conversa com o seu filho. Não que toda criança, que deixe bem claro, que são abusadas sexualmente, é por conta de uma falta de uma conversa. Não, acontece casos que o pai e a mãe se preocupam muito com esse tema. Porém, acontece. Mas alguns casos, quase a metade desses casos, tem a ver com a falta de diálogo das crianças. Porque o pedófilo, ele chega, principalmente nessa época de hoje, na questão da internet. Ele chega, faz amizade. Então, muitos pais deixam o filho à vontade nas redes sociais. E aí eles começam com brincadeira, com jogos sexuais. Para criança não entende naquele momento, ela começa a interagir com aquela pessoa e aos poucos aquela pessoa vai enfeitiçando, até marcar encontros com adolescentes e jovens, e aí que acontece de fato o ato. Então a gente quer saber se você tem o hábito de conversar com os seus filhos, né, adolescentes e jovens. Nós vamos aí para uma parcial. A pergunta é a seguinte: você conversa com seu filho adolescente, com seu filho jovem, sobre sexualidade? Sim, você acha importante. 2, não, eles aprendem sozinhos. E também, a estatística mostra, os estudos mostram, que 50% dos meninos, né, até 15 anos, têm acesso a conteúdos pornográficos na internet. E 30% das meninas com 15 anos. 50% dos meninos até 15 anos têm acesso a questões pornográficas. Por isso que nós estamos falando sobre isso. Por que que eu estou abordando? Porque quando uma criança ela tem o acesso a assuntos pornográficos e não tem a orientação dos pais, começa a ficar uma coisa um pouco natural a questão da pedofilia, porque ele não tem instrução. Então é muito importante a gente abordar e saber de você de casa, se você conversa com o seu filho. Vamos pôr uma parcial, Jair? Até o momento está assim, Jair. 100%, 25 Nossa. Votos, é o número 1. 0%, 0 votos, consequentemente, é o número 2. E olha que eu nunca vi isso acontecer nunca aqui. Nunca vi, nunca teve aqui nesse programa. É esse resultado, é a primeira vez. 100% das pessoas que votaram até agora foram poucas pessoas. As pessoas não estão querendo, que eu percebo, elas não estão querendo interagir e falar sobre esse assunto. Mas precisamos falar, gente. Se você tem vergonha de falar que não conversa com seu filho, não quer votar, é um direito que você tem. Mas é muito importante você, a partir de hoje, começar a conversar com seu filho adolescente, jovem, né, de 9 anos para até os 15, até os 16, 17 anos. Que é adolescentes de 12 até os 17, e jovens, para você entender a cabeça. Porque muitas vezes você deixa o seu filho, né, no computador, no celular, às vezes você acha que ele está com jogos que não tem nada a ver, ele está entrando em redes de pornografia, que hoje, infelizmente, o acesso é muito rápido, qualquer pessoa pode entrar, não existe um critério. Tem muitos sites hoje de pornográfico que qualquer pessoa entra. Então é muito importante você participar, Jair. Jair, inclusive, esse é um assunto delicado de ser tratado. A gente tem que quebrar o tabu. Espero que esse programa de hoje, com a presença da Gi Torres, né, o
alto nível de preparação do jornalista Jairzinho Ambrosio, você viu, trazendo dados aqui sobre essa questão, seja um pontapé para que a gente comece a tratar isto nas cidades, na escola, na igreja, em casa. Infelizmente, já existem hoje jogos de desafios, não aquele balé azul doido, mas coisas de desafios que começam muito simples e você vai aumentando a pontuação, e quando ele se vê, você vai ter que dar um beijo em alguém, ficar com alguém, fazer determinada coisa, é, e está aí induzindo. Ou quantas pessoas atrás de um computador, de um celular, se diz que também são crianças e adolescentes e acabam pedindo fotos e mais. É lógico que quando isto está acontecendo, ainda dá para se resolver. E quando acontece, tem que ter uma outra tratativa. Daqui a pouco eu sei que o jornalista vai perguntar à escritora de Torres, né, quais sinais a criança e o adolescente dão, que isso eu sei que acontece. Eu só fiquei, do início da agressão, do abuso sexual que você sofreu, né? Desse monstro, até o dia que a polícia chegou e acompanhou vocês ali naquele caminho de casa, como você disse. Qual era a idade? Era ainda os mesmos 12 anos que você tinha? 13 anos. Então, foi mais ou menos um ano. Um ano sofrendo com isso. Daqui a pouquinho, gente, como eu disse, nós vamos, se você tiver alguma questão, alguma pergunta, pode fazer, que o Júnior vai fazer também. Na realidade, a pergunta que eu vou fazer já seria isso mesmo, né? Identificação. Como que você pode passar para as mães ou para os pais? Que conselho você daria antes da gente falar do livro, né, que é muito importante, de onde surgiu a ideia de você escrever? A ideia a gente sabe que foi da vida, mas o interesse de retratar, porque não é fácil. Às vezes você passa por determinada situação, você não quer tornar público, porque é até vergonhoso, às vezes as pessoas têm vergonha, elas vão falar sobre isso. Mas o que você poderia deixar para as mães, os pais que estão assistindo, que às vezes não se preocupa, não por maldade, mas às vezes o dia a dia deixa ela dispersa da vida da criança? Que sinais que ela precisa identificar na criança? Às vezes a criança tá tendo um tipo de abuso, e o abuso, às vezes, sexual de um pedófilo não é só o fato do ato em si. Mas tem muitas questões, até de longe, que existe lei hoje sobre pedofilia da internet, que às vezes a criança está sofrendo uma pedofilia na internet e os pais não estão sabendo. Assim, eu não sou nenhum especialista, nem psicóloga, né? Mas assim, um alerta que eu sei, pelo que eu vi, pelo que eu passei e por algumas pessoas que eu conheço, a criança, ela muda de comportamento. Ou ela fica agressiva, ou ela se tranca, ela tenta chamar a atenção de alguma forma, ou ela fica perdida no mundo dela. A criança não muda do nada, por nada. Não muda do nada, ela é de um jeito que a pouco ela mudou do nada. Mudou é porque alguma coisa aconteceu. Acontece. E infelizmente no mundo que a gente vive, e na situação pandêmica, né, tá ocorrendo muito mais. Porque os homens estão trancados dentro de casa, um tio, um pai, um avô, um primo, e a criança acaba sendo vítima. Então, assim, eu, como passei por isso, eu sou meia louca, eu sou meio habituada, né, com essas coisas. Eu não vacilo. Eu não deixo. Pode ser quem for. Por que vou deixar a minha filha, meu neto, a minha neta sentar no colo de alguém? Pode ser primo, tio. Não sei. Eu não vejo, assim, com bons pureza. Sonhos, eu não vejo pureza. Existem pais que são maravilhosos, não estou generalizando, né? Mas a minha experiência de pai não me deixou confortável para confiar. Entendi. Uma coisa que chama muita atenção, é que a gente retrata sempre aqui, gente, é a questão daquela mãe, né, que tem filhas, principalmente mulheres, em casa, e aí por algum motivo ela separa do marido. E aí ela arruma um namorado. E aí ela já traz o namorado para ficar dentro da sua casa. Às vezes ela sai e deixa o namorado com os filhos. Isso é muito preocupante também. Preocupante e perigoso, né? Muito perigoso. Eu não deixaria. Assim, eu tive dois filhos, tive jovem, porque aí já entra no segundo livro, vai contar o porquê. Porque, certo, assim, eu tô fazendo uma trilogia porque, assim, é pesado. Então, esse livro, que é o que ele conta a primeira parte, onde aconteceu e como eu reagi, eu fiz ele, assim, um pouco pequeno para não ficar aquela coisa
muito pesada e às vezes pode até sexualizar pro pedófilo, para alguém que tem a mente poluída, né? Entendi. Então, assim, nós vamos entrar agora nessa questão do livro em si. Tem alguma questão, Ju? Só uma pergunta, muito, assim, eu perdi o número de pessoas que estão me chamando de guerreira, viu? Mas muitas pessoas aqui, eles estão queriam saber qual foi a reação da sua mãe quando descobriu tudo isso. Então, isso aí é muito importante. A reação da minha mãe, na época, foi não acreditar em mim, como a maioria das mães, que infelizmente acontece muito. E assim, na época e durante muitos anos, eu não conseguia aceitar que a minha mãe não acreditou em mim. É muito difícil para a criança, porque ela se sente sem o pai, sem a mãe, sem família, sem lar. Eu fiquei depressiva, eu tentei suicídio, já participei de um programa em Santos que falava sobre o suicídio. E assim, depois de muito tempo, depois de adulta, foi que eu fui entender que o mesmo medo que nós tínhamos, a minha mãe também tinha. Porque tudo que a gente passava, a minha mãe passava também em dobro. Porque assim, se a gente apanhava, ela apanhava. Se ela entrasse na frente para nos defender, ela levava uma porrada, ela já perdeu vários dentes. Nossa. E assim, a minha mãe vivia, eu digo hoje que na síndrome de Estocolmo, né? Minha mãe, sim, vivia presa. E ela, naquela época, dependia-se muito do homem dentro de casa. Tem toda aquela questão, assim, o que vai acontecer comigo, o que vai acontecer com os meus filhos. E Eu não sei porque eu não estava presente, essas coisas assim, para falar a verdade, eu nem converso muito com a minha mãe, mas o que ele falou para ela na época, que fez com que ela não acreditasse em mim. Então, esse foi um assunto que eu não cheguei a conversar com ela. Mas depois, a minha mãe me procurou, pediu perdão, pediu que voltasse para casa, depois que ele foi preso, depois que a vida teve toda aquela bagunça. Sua mãe também era uma vítima, mas ela não entendia isso. Não. Naquele momento. Ela essa não síndrome entendia. Que você disse é Estocolmo, né? Estocolmo. Essa síndrome, se eu não me engano, ela retrata, ela fala sobre uma pessoa que é feita prisioneira, e por conta de estar sendo alimentada, vivida, ela acha que aquela pessoa, na realidade, é o salvador e não... É o salvador, sim. É isso aí, né? É. Então é mais ou menos o que acontece. Às vezes porque antigamente, hoje a mulher era mais independente. Hoje, sim, a mulher ela trabalha, mas antigamente o marido fazia tudo. Então era totalmente independente. Ela é para comer, para se vestir, para cuidar dos filhos. E o marido batia, fazia essas coisas com os filhos... E ela ainda achava que ele tinha razão pelo fato dele trazer o alimento para dentro de casa, né? Infelizmente. E acontece hoje ainda. Muito. Acontece ainda muito? Muito. Porque assim, a partir do momento que eu decidi falar, que eu publiquei o livro, é tanta mensagem, é tanta gente que me procura para contar as histórias delas, né, que assim, é muita coisa. É muito, né? E tem casos piores, assim, eu dou graças a Deus, falo assim, quando você acha que o seu caso é o pior do mundo... Você consegue encontrar pior ainda. Pior. Por isso que eu falo assim, o silêncio, ele fortalece o agressor. Se hoje em dia, todo mundo que sofre, eu não digo que todas vão conseguir, porque muitas pessoas vivem num cárcere que nós não temos noção de como seja, mas quanto mais gente falar, mais as leis vão ser mudadas. Mais punição terá para essas pessoas e elas terão mais medo de agir. Às vezes, pode ser que você esteja assistindo ou vai assistir daqui a pouco, que você está sofrendo sobre isso e você não sabe o caminho, né? E quando a gente tem entrevista e com pessoas que teve coragem de mostrar e falar e pôr na cadeia quem fez, serve de exemplo para outras pessoas que estão aí fazendo as mesmas coisas com impunidade. Às vezes você não é com você, mas você sabe que um vizinho está acontecendo e você não tem coragem de, às vezes, chegar para conversar com a vítima, e você se torna até um conivente da situação por você não abordar esse tema, né, gente? Sim. Então, existe números hoje, a praticidade de você denunciar e de você, até de forma anônima, existe para você denunciar. Existe o Disque 100,
para você denunciar esse caso. Existe também o Ligue 180 e também mensagem até pelo WhatsApp você pode mandar, porque é o ramal 61, anota aí, 619-9656-5008. Eu vou repetir, é sobre abusos, né, sexuais com crianças. É o 619-9656-5008, precisa denunciar. E essa questão de as pessoas às vezes ter quase certeza do que aquilo está acontecendo e não ter coragem de chegar, porque falar, é família, deixa lá, tá errado, né? Se virar, tá errado. Tá errado. Vamos falar agora um pouquinho sobre o livro, né? Pedofilia, Eu Já Chorei. Tem algumas imagens que eu te mandei, Lucas? Coloca lá, né? Olha que livro bonito da Gi. Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre o lançamento dele. Me fala um pouquinho, Gi. Todo mundo agora está sabendo, né, da sua história, mas ficou muitos anos, né, só você e as autoridades, quando saiu na mídia, mas assim, você não teve coragem, né, vamos dizer assim, de colocar isso num livro, de retratar, de dar mais notoriedade. Por que que você tomou essa decisão? Da onde surgiu essa vontade de escrever essa trilogia que começou por esse livro aqui, Pedofilia, Eu Já Chorei? Então, na verdade, eu já queria escrever ele há muito tempo. É. E, assim, eu pensava muito assim, nas consequências de escrever esse livro. Porque medo de falar eu não tenho. Nunca teve. Não, porque, assim, é um recado para as mulheres também. Você não é culpada. Você não é culpada. Infelizmente, essa é uma situação que foi imposta a você por um homem sem escrúpulos. Então, você não é culpada. De forma alguma, você induziu. Quanto mais uma criança. A criança não tem maldade, gente. Ela não tem maldade. Hoje em dia tem mais informação, hoje em dia as crianças estão um pouco mais antenadas, né? Tem meninas de 12 anos que dá uma aula de conversação. Mas naquela época não tinha, não tinha maldade, não via maldade em nada. E com certeza isso é a situação de muitas. Você não é culpada. Você não provocou essa situação, você caiu nas garras de um manipulador. Então você tem que ter força dentro de você, tem que lutar e tem que reagir. E esse livro, eu tinha escrito ele assim na cabeça várias vezes, no computador, parava e tal. Porque assim, eu pensava nas consequências, porque ele está vivo. Eu não considero. Ele está vivo. Eu não considero como pai. Veja bem, eu não estou denunciando ele novamente. Porque ele já pagou. Foi denunciado. A justiça determinou que ele pagou. Isso é problema dele. Mas eu não acredito na transformação dele. Ele nunca olhou pra gente e pediu perdão. Eu não acredito que ele seja uma pessoa que mudou. Não estou denunciando, não estou falando nada. Só não acredito. Então, escrever esse livro me deu, assim, o gatilho, falou assim, tá na hora de escrever. Foi a minha neta que nasceu. E assim, eu vi a necessidade de proteger não só ela, como todas as outras crianças. E vendo como os números subiram na pandemia, eu falei assim, que tava na hora, sabe? Aí eu tô em casa, tava sem trabalhar, né, assim, direito, todos nós meio que ficamos limitados no começo. Então eu voltei, terminei de escrever, revisei, procurei a editora, falei assim, agora tá na hora e pronto, e vou falar. Teve algumas pessoas da família que ainda falaram assim, mas por quê? Por que fazer isso? Por que reviver a ferida? Por que contar? Eu falei assim, a história é minha, eu vou contar. Verdade. E outra coisa, vai servir de exemplo para muitas pessoas e também de motivação para também não aceitar. Quero ler aqui um comentário do escritor, doutor e professor, meu amigo Wagner Marques também, que está assistindo, falou, bom dia, Jair Júnior. Parabéns pela importante entrevista. Onde podemos encontrar o livro? Daqui a pouquinho a gente vai falar, assim, sobre onde vai encontrar. Esse daqui eu já ganhei, né? Isso aqui nós ganhamos. Um abraço, viu, professor Dr. Wagner Marques. Ele tem doutorado em História pela PUC de São Paulo. Muito obrigado pela audiência do senhor. Está aqui o livro. Daqui a pouco a Gi vai falar sobre o lançamento, aonde encontrar. E, professor, editoras de primeira linha no Brasil têm o livro e também fora do Brasil. Gi, uma pergunta sobre o livro. Quando, já foi bem pertinente nessa pergunta, quando você escreveu, né, retratou sua história,
pensando também na quanta você tem noção de quantas pessoas você pode impactar para não passar por isso que você passou? Através do livro, por exemplo, da sua história? Sim, esse é o meu maior intuito. Alcançar o máximo de pessoas que eu puder, porque assim, se com a minha história, uma mãe prestar atenção, uma criança denunciar, se eu conseguir salvar uma vida, já valeu a pena. Legal. Me expor e contar e falar, porque não é só uma vez, né, que a gente fala, eu falo o tempo inteiro, e se eu puder ajudar outras pessoas, eu quero que o meu nome seja lembrado assim. Fala um pouquinho então agora sobre, aqui no livro é a história, é essa primeira parte da história. Você conta aí desde o início, quando você veio do interior, né, de Pernambuco, para Ferraz, até, termina na onde esse livro para as pessoas, né? Sem dar muito spoiler. Porque eu tô doido para ler, pelo amor de Deus. Eu só pedi um. É desse início até a parte que o seu pai, por exemplo, foi preso. Então, esse livro, ele passa um pouquinho, ele vai além da parte que ele foi preso. Ele tem uma informação muito importante que eu descobri depois. E quando eu me senti sozinha, abandonada, eu tentei me matar. Então, ele vai até a parte em que eu acordei e que ele tinha sido solto. Só isso, viu, gente? Ó, só uma pincelada, segura, tá? Aí. Pra você ter interesse aí. Gi, já está disponível? Porque eu sei que você vai fazer um lançamento, mas assim, as pessoas conseguem encontrar o livro em algum lugar já? Sim. Ele já teve a pré-venda. E agora ele já está liberado. Tem na Livraria Cultura Martins Fontes, a Livraria Travessa. Tem nos sites, né, de todas essas livrarias. Na Amazon também consegue estar comprando. Na minha página no Instagram, que é Gi Torres Escritora, já tem o link Gi Torres com Y. Quem quiser me seguir, gente, lá vocês vão acompanhar alguns trabalhos que eu estou fazendo. @ Gi Torres Escritora com Y. Aí lá tem o link do livro. E assim... Esse link gratuito? Não, o link da onde você comprar. Tá bom, certo, da onde você comprar. Tanto o livro fixo como o e-book. Quanto que está hoje, assim, só para as pessoas entenderem, quanto que as pessoas vão pagar no livro hoje? Ele está saindo a R$32. Barato, hein? E no e-book ele é R$20. R$20. Ele já está sendo vendido em Portugal, na FNAC, no Corte Inglês, pelo site da Chiado mesmo, que é a editora. E em Portugal ele está sendo vendido a 12 euros, o livro físico, e o e-book a 5 euros. Bacana. Gi, você lançou o livro em abril. Isso. Porque iniciou a pré-venda. E tem previsão desse livro ser lançado aqui em Ferraz de Vasconcelos, cidade que você morou por tanto tempo? Tem sim, nós estamos em negociação, né, com a Secretaria da Cultura de Ferraz, e o projeto é que ele seja lançado na escola em que eu estudava na época que aconteceu os fatos, que é a Lândia, né, a Escola Lândia, antigo São João, né, quando eu estudei ainda era São João, depois passou para Lândia. E se Deus quiser, menos de um mês por aí a gente já está fazendo aqui. E você tem lançamento fora do país? Tenho. Fala disso aí, minha filha, pra gente saber. Então, é assim que liberar, né? Estou em contato com a editora. Assim que liberar, acredito que Portugal está um pouquinho mais lento, mas daqui a 2-3 meses no máximo eu tenho que ir para Portugal para fazer o lançamento, a princípio em Lisboa e no Porto. O meu sonho é fazer o lançamento na livraria Lelo. Conhece? Sim. Uma das livrarias mais famosas do mundo. Conhecida como a livraria do Harry Potter, né? Verdade. Então, vai chegar sim. Se Deus quiser, a gente chega lá. Olha, menina. Vai chegar. Vai chegar, com certeza. Pessoal, eu vou aproveitar a vinda, né, da Gi no programa para a gente falar sobre um outro tema que... não foge muito desse tema da pedofilia, que é o crime contra a mulher, né? Nós estamos num país hoje que, infelizmente, muitas mulheres estão sofrendo por conta, infelizmente, da pandemia também, que aumentou a violência doméstica, a violência contra a mulher. E nós fizemos esses dias uma reportagem, eu fiz uma reportagem esses dias, aqui em Ferraz de Vasconcelos, no Tenda Atacado,
onde naquele momento, naquele dia, eu fiquei sabendo de um episódio muito triste de uma empresária, né, de Ferraz de Vasconcelos, uma comerciante aqui em Ferraz. Ela foi abordada na saída do Tenda ao fazer a sua compra no atacado junto com o seu filho. Ela foi abordada por esse meliante, colocada dentro do seu veículo, rodou a cidade atrás de dinheiro e alguns bancos aqui, não conseguiu, foi aqui em um outro local, num supermercado, conseguiram sacar 4.500, o marginal, mesmo não se contentando com isso, pegou a mulher, deixou o filho no meio da rua praticamente, levou 500 metros para frente, né, e estuprou a mulher. É para você ver onde chega a impunidade, as pessoas, a sensação de liberdade, de segurança que um bandido tem coragem de fazer uma coisa dessa, achando que vai ficar impune. Felizmente, a polícia militar conseguiu descobrir onde esse homem morava, foi preso, identificou que o homem já tinha 11 filhos, 25 passagens pela polícia. E por que eu trouxe esse tema? Coloca na tela a abrangência até o momento, já até passou, com certeza, antes de começar o programa. Antes de começar o programa, 94.200 pessoas tinham assistido. Quase 200 mil pessoas já tinham alcançado e mais de 2.300 curtidas, né, sobre essa pauta. Né? Então, a manchete dessa pauta, que com mais de 175 mil pessoas alcançadas e 100 mil visualizações, reportagem da TV Cenário sobre mulher que foi estuprada, né, tem notoriedade e alerta sobre o perigo, né, da violência contra a mulher. Só para você ter ideia, no Brasil, em 2020, foram aí, ó, pode vir para cá, Lucas, não tem problema, 105 mil denúncias de violência contra a mulher. Isso, esses dados foi pelo Disque Denúncia, do 180, e pelo Disque 100, tá bom? A pandemia, ela fez com que agravasse essa situação. O perfil das mulheres que são feitas reféns, até pelo próprio marido, o perfil é de 35 a 39 anos, parda, com ensino médio e renda de um salário mínimo. São pessoas, são mulheres que são totalmente, praticamente dependentes aí do seu cônjuge, do seu marido, né? E o perfil do homem, é até um alerta, porque as pessoas têm aquele estigma, né? Qual o perfil de um agressor? Não só doméstico, mas aquela pessoa que agride mulher. Qual que é o perfil? Foi feito um estudo que mostra que esse homem, ele tem um perfil entre 35 e 39 anos e da pele branca, tá? O perfil, não que seja na sua totalidade, o perfil é esse. Porque as pessoas falam que é um negro, né, que está na periferia, né, que é o que agride. Não, não existe cor, não existe nada, gente. Qualquer pessoa pode aí, infelizmente, tratar a mulher desse jeito, né? Os sinais domésticos, né? Os crimes domésticos são muito mais corriqueiros do que a gente imagina. Muito mais os crimes domésticos. Às vezes você consegue identificar, você tem às vezes uma amiga, né, que muda, porque ninguém muda do nada, e você não tem coragem de conversar achando que é briga. Não existe mais esse negócio. Briga de marido e mulher, ninguém mete a colher. Tem que meter a colher sim, porque às vezes a mulher se sente acuada, coagida e amedrontada, e se não tiver uma pessoa, né, do convívio dessa pessoa para poder denunciar, para a polícia investigar, né, eles vão ficar impunes. E mais do que isso, as leis mudaram muito sobre isso. Depois da Lei Maria da Penha, as mulheres hoje têm proteção muito grande. Então a gente precisa discutir mais sobre esse assunto. A TV Cenário já discutiu temas nessa relevância e irá novamente retratar essas questões. Está mais ou menos meio que ligado uma coisa com a outra, né? A questão da pedofilia, você disse que a sua mãe também era agredida dentro de casa. Sim. Uma coisa chama a outra e vai ficando escondido, até que uma pessoa, enquanto você, vai lá e fala, não, chega. É isso, né, Gi? É. Tem que fazer. O que você tem a falar sobre a mulher que sofre violência? Né? Você, enquanto mulher, acredito que você nunca tenha sofrido de um marido, tá? Tomara que não. Mas precisa denunciar? Claro que precisa. Precisa, porque assim, quando a gente vê, eu tenho alguns grupos de mulheres que eu participo, e você vê assim que elas levam um tapa, deixa passar, levam um empurrão, deixa passar, levam uma porrada, deixa passar, e quando vê, ela tá morta,
né? Você falou tudo. Olha só o que a gente acabou de falar. Quando vê... Começa o quê? Primeiro, assim, você namora, é tudo mil maravilhas, né? E às vezes, eu costumo dizer, e não é preconceito, isso é estatística, é números. O namorado ou a namorada vai potencializar aquilo que ela já é no namoro, gente. Você tem que perceber muito como que a pessoa trata a mãe, a irmã, a família. Que se, não, se ele trata daquele maneira a família, pode ter certeza. Imagino que com você tá o amor ali. Não, é só com a família que ele não gosta da mãe, não gosta do, vai tratar melhor, não. Aí você casa, começa com a gritaria, com xingamento, né? Achando que tá tudo normal. É, só xinga, eu vou deixar ele pra lá. Aí daqui a pouco dá um empurrão. Tá tudo bem. Aí dá um tapa, daqui a pouco chora, pede desculpa. Daqui a pouco bate na pessoa e a pessoa deixa. Daqui a pouco tá morta, né? Sim. E outra coisa, assim, é, que a mulher acaba se submetendo muito, ela muitas vezes é estuprada pelo marido. O momento que ela fala, não tá bem, não tá, tá com dor de cabeça, fala não, e ele insiste e comete o ato, é um estupro. É um estupro. É um estupro. E às vezes as mulheres, elas não sabem. Tem mulher que não tem coragem de falar, de conversar com outra pessoa, e isso tá acontecendo com ela. Ela está sendo violentada de todas as formas. Né? E a mulher tem que ser forte o suficiente, tem que buscar ajuda, não aceitar de forma alguma. É, o que aconteceu comigo foi imposto pelo meu pai, mas homem nenhum nunca levantou a mão pra mim, que eu vou pra cima. Eu vou falar aqui até pra vocês, né, que as pessoas pensam, ah, porque ela passou isso ou aquilo, ela tem que ser uma pessoa triste ou fria ou coisa assim, nada, eu tenho sangue na veia, eu brinco, eu dou risada, eu converso, eu levo uma vida normal, porque eu determinei que isso não mudou quem eu sou, me tornou forte. Mas mudar, não. Ô, Gi, eu tenho uma pergunta. É, eu não tinha colocado aqui, mas me veio agora. Eu gostaria de fazer pra você. Aconteceu esse episódio com você, você era muito nova. Né? 12 anos, 13 anos. Depois desse episódio, você pegou... Você teve alguma barreira com a figura masculina na sua vida depois disso? Você conseguiu se relacionar com pessoas sem ter esse problema de lembrança com essa questão feminina? Tô falando isso que eu já tive algumas pessoas que já passaram por isso, que nós já conversamos, que depois que isso aconteceu, infelizmente, a vida toda dela foi com a barreira, com a questão da figura masculina. Não acreditava mais que tinha homem que poderia tratar ela de uma maneira melhor. Boa pergunta. Essa é uma pergunta extremamente boa. Eu, Gisele, eu não mudei a minha sexualidade como muitas pessoas mudam a sexualidade, caem nas drogas, na prostituição, todas essas coisas. Eu não mudei, mas assim, eu tive um relacionamento que durou um pouco, mas sempre com as perguntas, você é vazia, você é fria, você não sabe dar carinho, você não confia, você nunca confiou. Eu acho que é verdade. Acho que esse fato é extremamente verdadeiro. E assim, eu tenho medo de ter... Talvez eu não me abra de verdade. Né? Os meus amores aí antigos vão me matar. Mas assim, você nunca... Eu já ouvi isso daí. É. Assim, você nunca se empenhou, você nunca se doou. Eu acho que é verdade. Eu acho que, por mais que fale assim, ah, procura um psicólogo, vai fazer um tratamento, não vai, sabe? Eu acho que é um pouquinho da pessoa mesmo. Verdade. Acho que a gente acaba se prendendo e como as mulheres hoje são muito completas sozinhas, né? Também. Tem medo de colocar alguém na vida e ainda mais passando por tudo isso. É complicado. Eu tenho uma pergunta minha e tem de algumas pessoas que estão nos assistindo. Quando vocês tocaram no assunto, Jair, foi bem pertinente quando ele falou da questão de uma mulher que se separa, tem filhos pequenos, namora e coloca essa pessoa dentro de casa. A Elisângela Souza, Janaína Morena, cada um disse, olha, minha mãe tinha 7 meninos, cada um, por coincidência, tinha 7 irmãos. E criaram sozinha, lutaram ali, criaram sozinha, sem precisar passar nessa situação. Outro tema que eu achei muito relevante, quando o Jair disse, o reflexo de um namoro e um noivado vai refletir bastante na questão do casamento. E tem mulher, Jair, Gi, sabem disso, e você de casa, que no namoro já leva um empurrão,
já vê uma agressividade no cara e pensa assim, não, quando casar ele vai mudar, eu vou conseguir mudar. Olha, minha filha, 99,99%, e a gente arredonda por 100, não muda não, tá bom? Gisele, minha pergunta, antes de entrar nas perguntas das pessoas de casa, a gente não trabalha com astrologia, lógico, né? Mas você acredita que você disse que são quatro mulheres, não é isso, na sua casa? De irmãs que você tem, quatro irmãs. Você é a segunda. Você acredita que na hora que você revelou o que passava, o sofrimento, aquilo ali cortou um fio que poderia também suas outras duas irmãs passar por aquilo? Tenho certeza. Tenho certeza. Que se eu não fizesse algo, elas teriam passado pela mesma situação. Assim como você passou depois da sua irmã. Sim. Tanto que, assim, depois eu conversei com a minha irmã na delegacia, quando eu cheguei, porque isso aconteceu em Poá, a gente foi para a delegacia de Poá, depois eu ia para a delegacia de Ferraz, porque morava aqui. Quando eu cheguei na delegacia, que eu já tinha ouvido o áudio da minha irmã, que a minha mãe não acreditou em mim, tal, na delegacia, não me queria com ela, eu falei para minha irmã, fala, pelo amor de Deus, fala o que aconteceu, porque você sabe que eu não estou mentindo, você sabe que é verdade. E ela não teve coragem. Não teve. Ela falou, não sei do que você está falando. E se eu tivesse feito o mesmo que ela fez, eu seria culpada pelo o que aconteceria com as minhas irmãs. Tem uma pergunta aqui, até a Sônia da Vargas mandou um abraço. Você respondeu a metade da pergunta, tem a segunda parte, também não é obrigada a responder. Você respondeu aqui que este agressor nunca parou para pedir perdão a você ou sua irmã. E você já respondeu isso. E a segunda parte da pergunta dela seria se você perdoou ele. Se não quiser responder, a gente entende. Sem não, problema. Eu respondo. Respondo sim, com toda certeza. Assim, eu acho que eu vou ter que voltar muitas vidas para chegar nesse estágio de perdão. Porque assim, o mal que ele fez não foi só para mim, foi para a família inteira. A família inteira sofreu, a família inteira é desestruturar todo mundo, é assim, e não, eu não perdoo. Tá certo, é uma posição sua e eu respeito. Também respeito. É, porque só sabe quem passa pela situação, quem passa, não é aquelas pessoas que estão de fora, né? Uhum. É, deixa eu agora, gente, nós vamos já para... Tem mais alguma pergunta? Tem, do Antônio Caldeira. O Antônio Caldeira disse assim, Gitor, você está parabenizando pela entrevista, coragem, um livro, ele colocou. Hoje em dia, por exemplo, uma criança de 5 anos já tem celular com internet. Você não acha que deveria ter um aplicativo com restrições de acesso? Mas tem. Já existe? Já existe. Existe. É. Você pode colocar o YouTube infantil, que só entra desenho. É, mas também eu acho que, de certa forma, quando a mãe dá um celular que não tem essas restrições para criança, ela tem que ficar de olho. Verdade. Né? Quando a minha netinha tá comigo, a minha netinha, vó, deixa eu ficar no seu celular. E eu tô ali do lado dela, ela tá vendo um vídeo engraçado de bichinho, TikTok. É. É, então, assim, vai muito da responsabilidade do pai e da mãe monitorar o que a criança está assistindo. Porque, infelizmente, é a modernidade, hoje em dia. Você falar para a criança brincar no meio da rua, ninguém deixa, porque, assim, é perigoso. É muito perigoso. Hoje tudo é perigoso, né? Verdade. A criança vai brincar no meio da rua, pode passar um carro doido, pode ter um pedófilo de olho, inclusive os meus filhos, gente. Isso é uma parte engraçada, porque eu sou divertida, tá? Quem me segue no Face... Eu fiz uma live esses dias, que a minha neta olhou e disse, vó, não fala cerveja. Porque a gente estava sorteando os livros, e algumas clientes e amigas minhas falaram assim, eu vou pegar o livro na sua casa e vou levar uma cervejinha. Nossa... E os meus filhos falam pra mim assim, mãe, você é doida, bitolada. Porque quando eu saía pra trabalhar, que eu era separada, eu trancava eles em casa. Vocês não vão sair, vocês não sabem quem tá de olho em vocês. Mãe, eu sou menino. Você é menino, mas acontece com menino. Tem homem que quer pegar menino. Você é doida. Eu prefiro que eles me chamem de doida hoje em dia, mas eles têm a mente saudável. Verdade. Não passaram por isso. Você teve, desculpa, Jair, você teve esse diálogo de tudo que você passou com seus filhos? Sim. Quando eles eram adolescentes? Desde sempre. Desde que eles entenderam um pouquinho, eu contei pra eles e eles são os meus companheiros, né? Já são homens hoje, da vida. 23, o ano passado aconteceu algo lá em minha casa, foi assim, eu tenho meu filho mais novo,
tá com 13 anos agora a fazer. E ele joga, faz jogos, ele gosta muito de jogos de ação pela Free Fire e tal. E Free Fire geralmente é outras pessoas que jogam, jovens da mesma idade. Sim. Eles conversam, né, pelo... Você ouve tudo. Você ouve, né, eles ouvem e tal, eu fico sempre atento. Teve um determinado caso que aconteceu que me chamou muita atenção e eu fui atrás. Por quê? É, uma pessoa me disse que um rapaz tinha parado ele perto da minha casa de carro com outro rapaz. Cara velho, assim, fala rapaz, mas tinha mais de 25 anos de idade. Só que uma pessoa saiu na frente da padaria e viu que ele chamou meu filho para conversar. E pelo que a pessoa me disse, meu filho conhecia ele. Só que eles nunca tinham visto esse carro passar. E aí eu acho que o rapaz ficou meio assim, saiu com o carro, deu tchau pro meu filho e foi embora. E aí a pessoa veio me contar. Isso é muito importante, as pessoas ficarem atentas, vizinho. A pessoa veio me contar e aí eu chamei meu filho. Falei, Matheus, o que aconteceu? Parece que um rapaz esteve aqui e tal. Ele falou, não, pai, é meu amigo, que ele joga comigo o Free Fire na internet. Falei, mas como seu amigo? Ele, pelo que me falaram, ele é uma pessoa bem mais velha, de 20 e poucos anos. Ah, pai, eu não sei, mas a gente conversa muito, né? Nossa. Conversa bastante. Falei, que tipo de conversa? Falei, não, conversa normal. Falei assim, eu quero saber o nome dele. Ah, pai, aí ele entrou no jogo, dá pra ver as figuras, consegui, eu encontrei o Facebook dessa pessoa. Quando eu entrei no Facebook, era um cara adulto já, que não tinha nada a ver com jogo de criança. E aí eu entrei no inbox e mandei uma mensagem pra ele, meu, eu quero te conhecer. Aí ele falou assim, o que que tá acontecendo? Eu falei assim, ó, você parou meu filho na esquina da minha casa. Minha mulher tá assistindo, ela sabe que eu faço isso. Você parou meu filho na esquina da minha casa, eu quero saber quem é você. Você não tem perfil que joga. Não, seu filho é meu amigo. Foi meu filho, nem te conhecia pessoalmente. Você se conhecia pela internet. Você parou de carro, tinha uma pessoa do seu lado. Você parou pra conversar com ele. Aí, não, você tá me estranhando, você tá me levando a mal. Pode me pesquisar minha família. Daqui a pouco a família toda do cara entrou em contato comigo. Aí eu percebi que, assim, ele jogava mesmo. Não tinha nada de errado. Mas eu tive muita preocupação, porque o que acontece? É, se a gente deixar, são essas pessoas que, infelizmente, conseguem... Pelo que meu filho passou, parece que eles eram grandes amigos, mas eles não tinham nem se conhecido. Olha a mágica que tem essa questão da internet. Você que está assistindo, olha a mágica que tem. Eles começam a conversar, se tornam grandes amigos, às vezes eles nem se conhecem pessoalmente. E é numa dessa que aí você deixa, eles marcam um encontro e é onde acontece a tragédia, né? Sim. É bom você falar disso, porque assim, o meu filho, ele joga. O meu filho, ele joga Free Fire com... um youtuber famoso, coreano. Certo. Então, assim, o meu filho começou a jogar. E eu, de olho, isso já há alguns anos. E é uma gritaria. É isso mesmo. Meu Deus, é você mesmo. Me matando, não sei o quê. É. E eu prefiro que os amigos dele vão lá pra casa pra jogar lá. Então, eu tô de olho na galera o tempo inteiro. Só que agora é homem, filho, né? Mas é bom a gente prestar atenção. Quando a gente aborda esse tema, não é pra você proibir seu filho de jogar, mas ficar atento. Ficar atento. Isso. Tipo de conversa que ele tá tendo. Porque eles colocam o fone, vocês podem chamar que eles nem ouvem vocês. Senta do lado dele, é verdade. Às vezes estão lá, Luca, ou Rafael, Matheus, eles nem escutam. Você tem que ficar do lado, não proibir, mas ter atenção nesse sentido. Tem mais alguma pergunta? Olha, as perguntas encerraram. Lógico, se estava passando muito rápido as mensagens, caso eu não tenha pego alguma pergunta sua, depois eu peço à escritora de Torres que entre em contato e responda aqui em box para você, não se preocupe. Estamos com 154 compartilhamentos. Que bom, que bom. E eu tenho certeza que... Eu nem precisei pedir muito. Nem precisou pedir muito. Eu tenho certeza que esse programa, ele servirá, não vai servir só hoje, ele servirá, né, como uma grande ferramenta de utilidade pública para combater a pedofilia. Assim como esse livro também é uma ferramenta, viu? Gi, mais uma vez eu quero agradecer a sua presença. Pode contar com a presença, se você convidar, é claro, da TV Cenário para o seu lançamento aqui em Ferraz. Eu quero ir. Será um prazer, né? Será um prazer, vou levar o meu lá para você poder dedicar. E nas suas considerações, fala aquilo que você ainda não falou. Tá. Tem um alerta muito importante que eu gostaria de deixar para vocês. Eu compartilhei há um tempo no meu Facebook uma médica investigadora que estava desvendando uma cadeia de pedófilos. E um alerta que ela deixou que eu acho muito importante, que eu tento trazer para mim, para minha nora, é evitar colocar a foto dos nossos filhos na internet, porque a rede de pedofilia acaba escolhendo uma criança que viu na internet, faz um fake falso, vai se aproximando,
pega endereço até chegar ao ponto de sequestrar essa criança, porque um pedófilo pagou toda essa rede. Então, olha, gente, infelizmente essas coisas acontecem. Vamos tomar conta das nossas crianças, porque assim, um abuso sexual na vida de uma criança muda a vida dela para sempre. E é nossa obrigação cuidar. Eu estou tentando fazer isso, eu peço que todos vocês colaborem, quem comprar o meu livro, depois doa, passe informação, vamos propagar isso o máximo que a gente puder para salvar vidas. Porque assim, é extremamente importante você fazer a diferença na vida de outra pessoa e salvar para essa criança ter uma vida normal, uma vida saudável. Então, bastante atenção, bastante cuidado, não deixe as crianças no meio da rua, preste atenção no comportamento da criança. Você que é mãe, ouça o que a sua criança está falando, porque muitas vezes a criança quer falar e a mãe não ouve, tá? Presta bastante atenção. Eu agradeço os meninos aqui da TV Cenário por ter dado essa oportunidade e espero que todas nós, como eu falo para as minhas meninas do Face, somos soldadas. Estamos numa guerra e devemos proteger as nossas crianças. Verdade. Parabéns. Parabéns, Gi. Muito obrigado. Foi enriquecedor mesmo a sua entrevista. Quando a Gi fala agora sobre exposição de crianças, né, na internet, eu também comungo dessa... Olha que bonito que o Lucas fez a montagem. Olha, eu comungo, que lindo. Né, dessa sua opinião. Você às vezes não faz de maldade, tenho certeza. Eu já vi várias pessoas tomando banho com a criança, tirando foto, colocando no Facebook. Para você não tem nada de maldade, mas existe muita gente maldosa por aí. Então tome cuidado, né? Exponha quanto menos a sua criança, ainda mais sem roupa, né? Despida na internet, porque existe muita gente do mal aí, que às vezes sua foto do seu filho ou da sua filha está rodando no mundo aí por essa rede de pedofilia e você não está nem sabendo, né? Verdade. Eu quero agradecer, né, Jairzinho Ambrosio conduziu com muita maestria essa entrevista, parabéns. Gi Torres, escritora de peso, falando sobre um tema polêmico. Obrigado por o livro Pedofilia. Minha mãe já disse, Júnior, quando for na noite de autógrafo aí de Ferraz, eu quero um. Eu vou lá, mãe, vou comprar um para a senhora e para minha irmã. Vou pedir para ela autografar. Minha mãe é professora aposentada, minha irmã é professora nativa e sei que esse livro é uma grande ferramenta para pais, educadores, tios, a sociedade como um todo, para combater este mal. Porque este é um mal silencioso. Mas a gente tem que tocar no assunto sim, tem que combater sim, viu? Obrigado, viu, Gi? Muito carinho vou receber esse livro. Pessoal, não saia daí, nós vamos para um breve intervalo comercial. Daqui um minutinho a gente está de volta, hein? Tem muita notícia ainda aqui da cidade e da região e do país. Daqui um minuto a gente volta. Venha conhecer a maior loja de bebidas de Ferraz de Vasconcelos e região. Isso mesmo, eu estou falando do Atacado Leal, com um super estacionamento para mais de 50 veículos e local amplo e arejado para melhor receber os seus clientes. Trabalhamos com cervejas de diversas marcas, refrigerantes, bebidas quentes, whisky e muito mais. O horário de atendimento do Atacado Leal é de segunda a sábado, das 8 às 19 horas. E nos domingos e feriados, das 8 às 14 horas. Você pode pagar as suas compras com os cartões de crédito e débito. Aceitamos as bandeiras Visa e Master. O Atacado Leal fica na Avenida Presidente Tancredo de Almeida Neves, 4466, em Ferraz de Vasconcelos. Precisando de bebidas para o seu comércio, festa, confraternização ou evento? Vende Atacado Leal, sempre com preço imbatível. Que entrevista linda, né? Muito, muito importante que nós fizemos com a Gi. Parabéns mesmo, novamente, foi muito enriquecedor para mim, aprendi muito, eu tenho certeza que você de casa também. Quantos compartilhamentos, Lucas? Nós estamos no total com 156. 156, né? Pessoal, para você ver o tamanho do alcance que está tendo a reportagem que nós fizemos, que eu fiz na frente do Tenda, nós iniciamos o programa, mostrei um print. Já dispensou o primeiro que eu te mandei, Lucas? Se não, põe o primeiro. Coloca o primeiro lá, quantas pessoas tinha no começo do programa. Antes de entrar, eu fiz esse print. 94.200 pessoas até... Carrada de gente. Quase 100 mil. Eu acabei de fazer o print agora. Uma hora de programa, 98 mil
Nossa! Já subiu praticamente 4 mil pessoas que já assistiram a mais só nesse período do programa. E a Alcançada já ultrapassou 184.098. E a tendência é que suba mais, porque mais é um assunto de utilidade pública. É um assunto importante. Olha, eu sabia que a entrevista de hoje ia ser impactante. Eu tô aqui emocionado. Me segurei aqui, tá fazendo a Jair nos bastidores. Várias vezes deu um nó na garganta. Me segurei pra gente, né, não cair no choro. Mas Jairzinho, meu filho, vai, Lucas. Arrocha a palma aí pra teu pai. Menino, parabéns, viu? Conduziu com maestria, se preparou. Obrigado. Né? Isso eu não esperava diferente de você, mas deu um show assim, com dados, com informações. Obrigado. Pontuais. É tão difícil falar disso. Teve muitas vezes. Eu fiz duas, três perguntas pra minha mente, pessoal. Ela, antes de terminar a pergunta, eu já tava dando uma garganta, eu já tava encerrando a fala. Porque senão, se fosse, por exemplo, eu conduzir, eu acho que eu não chegaria na metade, porque você viu. A história. O tema é muito. O tema é pesado. E a história de vida. E quem me conhece de perto, principalmente a minha mulher, meus filhos sabem quanto que a questão de criança mexe muito comigo. Eu não assisto nada em casa, não consigo. Eu tô falando aqui porque é a profissão, a gente precisa, né, se preparar. Mas minha mulher sabe, tudo que envolve criança eu não gosto de ver. Ela sabe disso, ela tá me assistindo. Ela sabe que se eu vejo algo, por exemplo, quando eu acordo, se eu entro na rede e vejo algo com uma criança ruim que aconteceu, acabou meu dia. Isso é de mim já. Eu não sei o que acontece que eu não consigo assistir. Mas Deus aí me deu força para mim poder conduzir. Foi um tema difícil. Eu sabia que ia ser difícil. Mas eu falei assim, não, eu vou me preparar, porque as pessoas que irão assistir, elas precisam ter, ouvir falar um pouco da história da Gia, mas saber o que acontece envolto, né, essa situação toda da questão da pedofilia. Obrigado, parabéns, viu? Parabéns. Deixa eu falar sobre a Prefeitura de Ferraz de Vasconcelos, né, realizará teste de Covid-19 moradores de bairros com maior incidência dos casos, é isso mesmo. Secretaria de Saúde de Ferraz de Vasconcelos anunciou nessa quarta-feira, dia 2, que irá realizar testes rápidos em moradores de bairros com maior incidência de casos no município a partir do dia 8, gente, coloca aí na sua agenda. Entre os locais com elevados índices de contaminação está a Vila São Paulo, Vila Margarida, Parque São Francisco, Vila Romanópolis e Vila Correia. Nós vamos colocar na íntegra para você saber sobre exames, como é que faz, para você entender. Depois do programa, a gente já vai colocar na página da TV Senai. Vou passar rapidamente, com a voz da locução do Júnior, o Jornal da Semana, que era para ser hoje, mas por conta do feriado, nós soltamos ontem, né, o jornal com o balanço dessa semana para você. Opa, bora lá. Olha, menino, Cláudio Esquisato lança exposição comemorativa do Meio Ambiente Ferraz, exposição lindíssima na prefeitura, no Paço Municipal. Nunca tinha visto um negócio desse aqui, não vou mentir. Parabéns, Cláudio Esquisato. Alterações do regimento permitem a participação de suplentes nas comissões permanentes. Você vê ali Luiz Tenório, David Júnior, os vereadores que foram suplentes e que assumiram, e que agora, com essa alteração, eles podem participar, né, ter uma participação maior nas comissões. A apresentação da nova secretária da Educação de Ferraz, que foi anunciada esta semana pela prefeita Priscila Gambaro, né, vamos falar. A Adriane Alcântara é a nova secretária que substituiu Cecília Cruz. Também tem a fase de transição em Suzano, que foi prorrogada até o dia 13 de junho. O mês Junho Vermelho, que é o mês de conscientização sobre a importância da doação de sangue, vamos falar sobre isso. Prefeitura de Poá realiza obras de drenagem na Avenida João. É João Pecni? Isso. João Pecni, né? E o Bolsa Ferraz, que foi um dos assuntos mais comentados essa semana aqui na cidade, que a prefeitura iniciou desde a última segunda-feira. Aí tá os nossos parceiros e amigos. O chupa essa manga, o bicho tá pegando fogo. Por isso bota amarelo. Bota amarelo que o bicho pega fogo mesmo. Aí, olha, dê um zoom aí, meu filho, para localizar a notícia. Suzano, não é isso? Suzano tem programação especial do meio ambiente. Foi feito na cidade de Suzano uma programação toda especial em alusão a essa Semana Mundial do Meio Ambiente. Falando em Suzano, prefeito Axiúcho, Rodrigo Axiúcho, prorrogou até o dia 13 de junho a fase de transição do governo do estado. E a partir daí fica aguardando orientações do governador João Dória. O Cláudio... Abre o zoom, menino! Cláudio Esquisato lançou uma exposição comemorativa do Meio Ambiente Ferraz.
deu uma entrevista lindíssima, a Jair, tem até o retrato ali, ó, fez uma live que tá bombando na internet, tá com um cachorro caramelo que tá para ser escolhido o nome, eu acho que Jair acertou o nome que todo mundo quer, que fica no cachorro, né, são três nomes, tá tendo a votação, e uma exposição audiovisual e também com vários materiais recicláveis que podem enfeitar a sua casa, exposição riquíssima no Paço Municipal. Vereador trabalhou, a gente registrou, viu? Cláudio Ramos, acompanhando a assistência social, que apresentou um balanço das atividades no segundo semestre de 2020, aconteceu na última quarta-feira, tem verdade relatada com um colunista. Meu amigo, Neilton Pires, está ali, que eu fui engolir a saliva, que eu tô falando demais. Engolir a saliva. Neilton Pires, um abraço, Neilton, né? Tá escrevendo aí toda semana. Tem o mês de junho, que se comemora no dia 14, o Dia Universal do Doador de Sangue. Então, o mês de junho é dedicado à conscientização sobre a importância da doação de sangue. Doar sangue é doar vida. É o mês que, antigamente, né, por causa das férias, o frio, o povo não sai, ou viaja muito, não sai muito de casa. E aí, os bancos, os hemocentros, né, os bancos de sangue, diminuem muito o seu estoque. Então, é esse mês de conscientização que foi escolhido aí. A prefeita Márcia Bin ali no meio da rua, menino, acompanhando a obra de drenagem na Avenida João Pecni, fala ali desta obra na cidade de Poá. Vamos lá, meu filho. Passando, olha a prefeitura de Ferraz. Cláudio Schizato, né? Feira de doação de cães e gatos é Cláudio Schizato, né? Eita, Cláudio Schizato, trabalhador. O bicho botou mesmo os cachorros, né, para os pets, para ser doado, cão e gato. Mas, menino, mas foi uma carrada que já foi doado, que o povo foi lá buscar novos tutores. A Prefeitura de Ferraz iniciou as inscrições para o programa Bolsa Ferraz, vai até o dia 13. Boa sorte a todos os que vão concorrer. O Condemate, a região, fará parte de um projeto piloto do Estado para gestão de resíduos sólidos na construção civil. É uma forma de fazer o descarte desses resíduos de uma forma consciente e ecologicamente correta. Sem falar, menino, que tem uma lei federal aí que vai aumentar a cobrança de lixo, viu? Para a semana não, o famoso amanhã. Eu vou trazer essa notícia para vocês, viu? Olha nossos parceiros aí, Triângulo, muito obrigado, cuidando do coronavírus, alertando a população. Aqui, ó, tem um colunista, Augusto, do jornal, com sua coluna Sem Censura. Vereador, meu filho, que trabalhou, a gente registrou, o jornal registrou. Projeto que torna atividades religiosas como serviços essenciais poderá ser votado na segunda-feira. É uma matéria da Câmara dos Vereadores de Ferraz, do Eliel Fox. Outra, olha David Júnior aí, gente. Né, alterações do regimento permitem participação de suplentes nas comissões permanentes. E tem aí os quatro vereadores suplentes, dentre eles David Júnior, manda um abraço. A notícia, né, da nomeação de Adriane Alcântara, nova secretária da Educação de Ferraz de Vasconcelos, que substituiu Cecília Cruz, que ficou 5 meses à frente da pasta, arrumou um cargo lá no governo do estado, foi-se embora. A gente agradece, obrigado. Chegou a Adriana Alcântara, né, para fazer o seu trabalho, marcar aqui na pasta da educação a sua história com a história de nós ferrazenses. E você que gosta do cenário prêmio, assine já, viu? Por apenas R$10 ao mês, você tem essa e tantas outras notícias na palma da mão antes de todo mundo. Só entrar em contato no 99535. Obrigado por tirar o número na hora que eu tava terminando 8598. De ler. 8598. Eita, Lucas, doido pra casa, né? Doido pra casa. Vamos por o que aconteceu na região, Júnior? Taca-lhe o pau aí, Lucas. Você já realizou algum sonho? Pois bem, um homem em Mogi das Cruzes tinha um grande sonho. Lutou, persistiu, fez de tudo para alcançar. E hoje ele desfruta desse sonho. De ser preso, é isso mesmo. Um homem de Mogi passou a semana da Mogi das Cruzes. Dez semana passada, pedindo para ser preso. Não podia ver uma viatura que se jogar na frente. Me prenda os guardas. Fez o quê? Nada. Não, vou prender nada. Me prenda. Foi na delegacia, se jogar na frente da viatura. Pedi a Polícia Civil, pedi a Militar, pedi a GCM. Um negócio doido. Aí quando foi nessa madrugada, ele pegou, pulou um condomínio, que tem chique lá, não posso dizer o nome, mas pulou um condomínio chique
de Mogi das Cruzes, esses condomínios chiques, minha gente, desculpa, tem segurança em toda ponta. Com 5 segundos, na hora que ele pulou da parede, antes de cair no chão, a segurança estava em cima dele. Aí eu quero ser preso. Não, vai-te embora. Não, manda me prender, mandar embora. Aí ele foi numa rua lá de um supermercado famoso, que tem lojas de conveniência, pulou em Mogi das Cruzes, pulou o muro, quebrou o vrido, que disparou um alarme para dar um zoom, furtou R$8,25 que estava no caixa, né? Fez o limpa no caixa, R$8,25, aí disse, não, acho que com R$8,25 não vou prender não, vou pegar só um notebook para dar um migué. E pegou um notebook lá, saiu no meio da rua, isso é um ladrão consciente, viu? Saiu no meio da rua e gritou, o alarme tocando, atenção, acabei de roubar uma loja, estou com dinheiro, estou com produto de roubo, chamem a polícia, chamem a polícia. Menino, quando ele viu aquela sirene, ele parecia Fórmula 1, tu gosta de Fórmula 1? Parecia cena na Fórmula 1, já veio assim, ó, com a mãozinha assim, ó, foi preso. Por que ele queria ser preso? Ele estava ameaçado de morte. Ah, e ele acha que o único lugar que ele ficaria protegido era na cadeia. Então está preso, sim, realizado. Né? Rindo a todos, que descolar um celular hoje para poder assistir a gente. Porque aí já aumenta mais a pena dele lá dentro, né? Ele arruma o celular e depois entrega a polícia. Que o cara que está querendo matar ele não usa nem não seja dele. Preso. Não é. Nossa! Eu não tinha pensado nisso. Nossa senhora. É, menino, cuidado, viu? É porque se o cara tiver a mesma estratégia e for pra lá também, acerta as contas aí. Mas graças a Deus tá vivo, tá preso, tá feliz, viu? Eu tenho a notícia do prefeito de Suzano. Não é isso, Lucas? Eu tenho a notícia do prefeito de Suzano que ontem ele foi em loco na vacinação que está acontecendo na cidade para falar da vacinação contra a Covid-19, mas também sobre a campanha do câncer bucal. Acompanhe, porque o vídeo tem um minutinho, não é isso, Lucas? Mas é muito pertinente. Rodrigo Achiux na tela. Pessoal, é quarta-feira, mais um dia de vacinação. E hoje é dia dos 30 anos e mais, com comorbidade, e também das grávidas, e daqueles que não tomaram ainda a dose, mas precisam, estão nos grupos que já foram vacinados. Estão vendo toda a equipe aqui trabalhando, nossa equipe da saúde, guerreira, queria agradecer a todos eles, colaboradores, aqui também o nosso pessoal do atendimento, de diversas secretarias, de diversos setores da prefeitura, que estão também trabalhando, ajudando nessa importante missão da vacinação, todo o público sendo atendido, milhares e milhares de pessoas nessa quarta-feira. E hoje também uma questão muito especial, pessoal da saúde bucal, aproveitando aqueles que vêm tomar a sua vacina, também passam por um diagnóstico para ver se tem necessidade ou não de um outro tratamento, principalmente que a gente possa diagnosticar e verificar se a pessoa tem câncer bucal. Nós estamos nessa campanha do câncer bucal, já estamos fazendo a verificação. Agradecer a todos os auxiliares, os dentistas, toda a equipe do Odonto que vem trabalhando, atendendo todas essas pessoas que passam pela Arena Suzano. E também lá fora, o nosso drive-thru, que continua solidário, tanto aqui na Arena como lá fora e nos demais polos da cidade, seja lá em Palmeiras, na Escola Odário, ou seja na Zona Norte, lá no nosso Céu Gardênia, todas as pessoas trazendo alimentos que estão chegando nas pessoas, nas famílias daqueles que mais precisam. Então, em meu nome, em nome da Larissa, do Valmir, de todo o governo, de todos os vereadores, em nome da cidade, Suzano, eu queria agradecer a você pela solidariedade e por estar conosco todos os dias. Grande abraço. Deus abençoe e venha se vacinar. A vacinação, ela vai não só auxiliar na saúde, vai retomar a economia, vai retomar o nosso dia a dia e vai trazer esperança para a nossa cidade, para o nosso estado, para o nosso país. Deus abençoe. É isso aí. Parabéns ao prefeito de Suzano, Rodrigo Achiux, né, conscientizando a população sobre a vacinação e a campanha também do câncer bucal. Tá certo. Vamos para um resultado final da enquete, Júnior? Bora lá, menino. Ó, hoje a enquete, nós estamos falando justamente isso. Você conversa com seus filhos, adolescentes e jovens, sobre sexualidade? Número 1, sim, você acha importante. Número 2, não, eles aprendem sozinho. Resultado final, número 1 e número 2. O povo votou e ficou assim, Jair Lucas. Está encerrando ali a votação. Ó, o pessoal da Globo não tem essa coisa de tomar um cafezinho aqui, né? A gente tem, toma não. Na bancada, né? Morrem de vontade, mas não tem. O número 1 finalizou com 98%, 42 votos. O número 2 finalizou com 2%, 1 voto
Como é que ficou o pódio, Jair? O somatório. O somatório, tem que somar. 43 pessoas votaram. É um tema difícil mesmo. É até muito de difícil votar. De votar para comentar. Falar. Muita gente não quis participar, normal. Mas 43 pessoas participaram, né? Não precisa nem colocar. Coloca o acertador, até aí. 4 mais 5. 24. Acertou. Miserável. Deixa eu ver. Ai, meu Deus. Então ficou assim, o Rápido da Gata, número 2, uma pessoa falou, né, que não conversa com os filhos, 2%. E 42 pessoas falaram que sim, que é importante. 42 pessoas falaram, botaram no 1, 98%, dizendo que conversa com os filhos sobre a questão de sexualidade, até para prevenir, né, essas questões, principalmente aí da pedofilia. Parabéns aí e obrigado a todo mundo que participou, né, da enquete de hoje. O diálogo é muito importante. É lógico que talvez você hoje, pai e mãe, não teve esse diálogo com seus pais, eles não tiveram com seus avós, mas você pode fazer a diferença, tá bom? Minha gente, em Suzano, dois homens foram presos pela polícia militar suspeito por tráfico de drogas no Jardim Revista. Eu mandei o retrato... Ah, tá pegando ali. Eu mandei o retrato... Jair, e os dois caras só estavam com isso, né? Vou passar mais ou menos um apurado. A polícia viu eles ali, acharam eles meio né, nervoso quando viram o carro da PM. Pô, bora dar um baculejo nele, bora. Quando a PM chegou, pegou o primeiro cabo, ele estava com R$142 de dinheiro do tráfico no bolso, com 192 unidades de maconha e 503 frascos de lança-perfume, né? Aí apertou o outro estava com 1.477 unidades de cocaína. Quando disse, tem mais alguma coisa? Quando um disse não, o outro ao mesmo tempo, tem! Aonde? Na caçamba de lixo aqui do lado. A polícia achou mais 30 unidades de maconha, 76 cocaína e mais 500 bichos de frasco de lança-perfume. Na polícia disse, tem mais alguma coisa? Aí o cabo disse, não, o outro que tinha entregue disse, não, tem. A polícia, minha nossa senhora, aonde? Lá em casa. Foi na casa do suspeito, tinha mais 1.400 unidades de maconha, 1.400 unidades de cocaína, 161 de maconha e mais 500 bichos de lança-perfume. Polícia ferrou um cata, né, pegou aí, ó, prendeu os cabos, prendeu dois celulares e apreendeu a carga da droga. Parabéns à polícia militar na cidade de Suzano. Tem uma notícia geral, menino. Vamos lá. Vai, taca ali o pau aí, Lucas. Olha, eu sei que hoje é feriado e vocês estão doidos para fazer ou de comer, não se preocupe. É. Ah, minha mãe tá perguntando, João Dorival Amorim, é parente do Odacir Amorim, ex-prefeito de Petrolina, Pernambuco? Mãe, vou perguntar a ele, tá nos assistindo, Dorival Amorim, que estuda culinária, né? Isso. Como é? Gastronomia, culinária não, gastronomia, é chefe aqui em Ferraz de Vasconcelos, trouxe um alfajor, nunca esqueci. Um dia comer, mãe, da Argentina, a coisa mais gostosa do mundo. Nós demos uma carga aqui. Dorival Amorim, se você tem parentes no Nordeste ou é família do ex-prefeito de Petrolina, Odacir Amorim, nos avisa aqui, que a gente tá doido para saber agora. O Paraná confirmou o primeiro caso da cepa indiana no Brasil. Uma senhora de 71, uma idosa, mulher de 71 anos, foi confirmado os exames dela, né, com a cepa indiana. O marido dela está com coronavírus, fez o exame, estão esperando o resultado. O marido tem 74 anos. O filho dela, que tinha 58 anos, pegou coronavírus, infelizmente faleceu. O exame também ainda não saiu para saber se o coronavírus dele era dessa cepa indiana ou não. Não foi divulgado até o momento se algum deles saíram do país. Mas a probabilidade é que a idosa não tenha saído do país, mas está com a cepa indiana, né, que é uma mutação do coronavírus, vindo da Índia. Tem um caso em Campos de Goitacazes, não é isso? De um homem que foi na Índia, circulou aqui, rodou, bateu perna em Guarulhos, viu? Ficou num hotel, depois a gente descobriu isso, Jair. É. Porque quando ele saiu daqui com o coronavírus, de São Paulo, ele teve ele teve uma sacada legal. Bicho, eu vou pra casa, como é que eu faço? Eu tô com coronavírus, não quero que o povo lá de casa pegue, então eu vou ficar isolado no hotel. Foi pra um hotel. Quando descobriram que o caso dele era da cepa indiana, ele e mais 15 pessoas
Ele mais 15 funcionários do hotel estão tudo de quarentena agora, sendo vigiados, para não espalhar lá para ninguém. E exames estão sendo feitos constantemente. Mas, enfim, tem caso no Maranhão, tem um caso aqui a ser confirmado em São Paulo, mas ainda não foram confirmados. Foi confirmado esse no Paraná, tá bom? O vacinômetro está do mesmo jeito de ontem, mudou só um... 1%. Não, mudou 1%, mudou 10%, coisa boa, 8%. Tem 12,52% da população do estado de São Paulo vacinada com as duas doses. Já foram aplicadas 17.709.029 doses, mais de 11 milhões da primeira, e continua aqueles 5 milhões da segunda firme e forte. Os coronavírus do mundo, como é que tá, meu filho? 172 milhões, subiu, não subiu, Lucas? O de infectados e, infelizmente, de mortes também. 3,69 milhões de pessoas já morreram. Os países que mais têm casos de coronavírus para infectados ou mortos são Estados Unidos, seguido de Índia, Brasil, França e Turquia. No Brasil tem 16,7 milhões de pessoas, não é isso, Lucas? Brasil tem 16,7 milhões de contaminados e 468 mil pessoas que morreram. Os estados que mais têm casos de coronavírus ou mortes são São Paulo, seguido de Minas Gerais, Paraná, Rio Grande do Sul e Bahia. Para você ter ideia, São Paulo tem 3,31 milhões de pessoas contaminadas e 113 mil mortes. É uma pena. Verdade. Dorival Amorim, mas disse assim, não sou parente dele, Júnior, mas adoro o Nordeste, conheci Maceió retrasado, esperando a pandemia passar para conhecer o Pernambuco. Vai, meu filho, bora para Petrolina, você vai gostar que só do lá. O povo Petrolina atende a gente bem demais, vai ser muito bem-vindo. Vamos para uma propaganda, Lucas? Coloca na tela, deixa eu falar dessa empresa aqui, renomada, que está bombando aí, até por conta da parceria União Fibra Telecom. Até 300 mega você vai encontrar de fibra ótica. Você tem que ligar nesse número aí, ó. 11-3939-0425. 11-3939-0425. E tem internet com qualidade na sua casa. União Fibra Telecom. É isso aí. Eu quero falar agora dessa empresa de sucesso. Estou falando, é claro, da AID Outlet das Capinhas, com diversos modelos para você deixar seu celular mais bonito, protegido e turbinado, viu? A AID Outlet das Capinhas fica na Avenida 15 de Novembro, número 75, ao lado do Banco Santo André. Tem capinha, tem tela 3D, aquela tela protetora de vidro, películas. Você encontra também caixa de som, fone de ouvido, microfone, tudo que você imaginar de moderno e com preço imbatível, você encontra na AID Outlet das Capinhas. Entre em contato com o número 4676-2195, ele é o WhatsApp, e veja as novidades ou vá lá conferir. AID Outlet das Capinhas. Tem mais alguma coisa? Foi-se minha pauta, né, menino? Gente, eu quero agradecer você que assistiu um pedacinho do programa, para você que assistiu o programa inteiro, para você que ainda vai assistir o Bom Dia Cenário de hoje, tá bom? Muito obrigado de verdade. Por hoje, nós vamos ficando por aqui. Fique com Deus e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, tchau. Tchau, tchau, pessoal. Toma café agora na cara. É isso aí. Tchau.